Bom dia. Bom dia. Muito prazer. Prazer foi meu, Valdomiro. Chico Abelha. É Chico Abelha? Não tem ferrão não, hein? Não. E aí, diz que o senhor tem muita história, muita fotografia pra mostrar pra nós? Eu gosto de conversar, né? É? Conversar, então tá bom. É. Onde que nós vamos conversar? Aí dentro? Vamos chegar aqui. O senhor tá sozinho? Eu vim sozinho hoje, porque a Luz ficou fazendo as coisas dela lá. Ah, certo. Faz quanto tempo o senhor mora aqui na cidade? Faz 33 anos que eu moro aqui. 33? Vamos entrar. Com licença. Tá assistindo as notícias? Tô. É? Dá pra assistir notícia ainda? Menos a Globo. Menos a Globo que você não assiste. Tá certo. Tá bom. Onde é que o senhor quer sentar? Posso sentar o senhor? Posso sentar o senhor? Legal. Senta Senta aqui. Eu acho que eu vou colocar uma... Eu vou trocar de câmera. Oi? Bom dia. Muito prazer. Eu sou o Chico. Prazer tudo meu. Beleza? Bem, senhor. Como é o nome da senhora? É Dorvalina, mas pode chamar de Dorvinha. Se falar Dorvalina, ninguém conhece. Tá bom, Dorvinha, tá certo. A senhora vai conversar com nós também? Oi? Vai conversar com a gente? Não, você é... Ele que quer conversar? Ah, ele, se tiver a conversa, eu converso o dia inteiro. Ah, é? Mas então vamos sentar com nós aí, sim. Senta aqui. Eu vou pedir pro senhor desligar a televisão, porque senão ela aparece o barulho da televisão, né? Ah, agora fica melhor. Senta aí, dona Dorvalina. Dorvinha, né? Isso, é. Então, seu Valdomiro, a sua sobrinha falou que o senhor acompanha o nosso canal, já conhece? Acompanha. É. Eu entrei na internet, eu acompanho o canal. Faz quanto tempo o senhor acompanha? Ah, já faz uns 4 anos. 4 anos. É. E o que atraiu o senhor no canal? Por que o senhor... Ah, essa história que o senhor contou ali em Brasópolis, lá em Mãe da Fé, né? Sei. Então, eu sempre tô acompanhando as histórias. Porque é pertinho daqui, né? É perto daqui. E o senhor conhece essa região? Conheço tudo. É. Eu conheço ali desde eu era criança, que eu fui muitas vezes da Aparecida a pé, sabe? Ah, o senhor ia a pé pra Aparecida como criança? É, quando eu tinha 16 anos, eu ia, faz 50 anos. 50 anos. Eu já tenho meia ano. Ah, então o senhor tá... Aí fica mais clarinho. É, boa ideia. É. Então o senhor é igual eu. Eu tenho 66 também. Ah, meu irmão. Não é tão empatado, é. O senhor é de 57? Eu sou de 57. Que dia que o senhor nasceu? Eu nasci dia 21 de fevereiro. Eu nasci 23 de junho, então o senhor é mais velho que eu. Eu tenho que respeitar o senhor. Mas olha, antigamente não era muito comum o povo ir a pé, né? Pra Aparecida. Ah, hoje o povo vai mais. Hoje o povo vai mais, né? É. Mas era comum o povo ir a pé? Tinha outras pessoas? Tinha uma família aí que sempre ia, sabe? Então eu... Toda a vida eu gostei das aventuras, né? É uma família que ia com... É. E eu tenho um irmão, o Joaquim Vieira, que tá fazendo 50 anos que vai a pé na Aparecida. O senhor é irmão da dona Noêmia, né? Irmão da dona Noêmia. Que é mãe da Silvia. Parece bem com ela, né? É, parece sim, Na nossa família. Eu sou uma família de 16 irmãos, né? 16 irmãos, ela falou, Daí tem os morenos e os brancos. Ah, tem os morenos? Porque é de pai diferente? Não, não é. Tem uns que puxam os avós, né? Ah, tá certo. É os morenos, é mais escuro um pouco. Entendi. Tem o Joaquim, o Júlio. Aham. É os mais morenos. E o senhor puxou? Eu puxei mais a minha avó do lado. A minha mãe também era branca também, né? Sei. Mas a minha avó paterna é dos olhos claros, né? Ah. Eles são descendência de português. Mas, né? Com licença, eu vou lá, eu tô com um negócio no fundo. Ah, tá bom, dona Dormina, tá bom. Eu já ia perguntar pra senhora como que vocês se conheceram, mas depois a gente pergunta. Então vamos focar no senhor. O senhor nasceu então dia 21 de fevereiro de 57. Tá certo. E que lugar que o senhor nasceu? Eu nasci aqui em Brumadão, eu nasci na fazenda da família, né? Na fazenda da família. Eu, quando eu nasci, minha mãe tinha 27 anos e meu pai tinha 50 anos. Nossa, que diferença, né? É. O meu pai casou com a minha mãe, ele era viúvo de 6 filhos, né? Uhum. E a minha mãe tinha 16 anos. A sua mãe tinha... O senhor sabe como é que foi a aproximação, assim, interessou? Porque meu pai foi uma pessoa muito trabalhadora, né? Uma pessoa lutadora, guerreira, sabe? Ah. E a minha avó, a minha mãe é filha de gente trabalhadora, já que começou do nada e ele ficou até, deixou até as filhas bem vindas. E daí, com influência da minha avó, que a minha avó gostava de fazer
assim, casar com quem tinha condições, né? Tá e daí certo. Foi em cima, e sabe como é que é? Hoje é fácil fazer a cabeça das pessoas, né? É. Né? E meu pai tinha 6 filhos. Inclusive a minha irmã mais velha, que é viva até hoje, tem 93 anos, ela é 3 meses mais nova que a minha mãe. Olha só. E a minha mãe casou e daí nas vaguinhas que dava do serviço, ah, eles brincavam de andar a cavalo em jacá de milho. Certo. Entendeu? Uhum. Então eles faziam brincadeira de andar a cavalo, coisa do outro, mas em cima de jacá. E mas por que que seu pai casou com sua mãe? Porque faleceu ou separou? Não, a minha madrasta. Isso. Faleceu, sabe? Ela faleceu. Ela faleceu de parto. Aham. Uhum. E segundo conto que a minha família é uma família de 22 irmãos. Se contar tudo, é, né, conta do tudo, pai? Que a da minha mãe não faleceu nenhum, sabe? Tudo uhum. nasceu, cresceu. Tá. E do meu primeiro casamento do meu pai, ele perdeu um menino chamado José, que uhum. é o mais velho. E teve outros abortos espontâneos. Sim. O aborto ou falecimento, meu, que a gente não sabe detalhe. É, não sabe detalhe. E a minha madrasta morreu de parto. Uhum. É. Tá certo. O seu Valdomiro, será que o senhor escutou da boca do seu pai, né, e da sua mãe, da onde que vieram as famílias deles? É alguma coisa de Portugal, vocês falaram, né? A minha família veio de Portugal. Tá, mas tem alguma história assim? Tem. A minha família é família Gregório Castro. Uhum. Manuel de Castro Gregório, né? Sei. Veio de Portugal. Era um aventureiro daí, né? Tá, mas chegou aonde no Brasil? Ele instalou, né, aqui no Campo Grande. Campo Grande? Campo Grande. Aqui mesmo na região? Aqui mesmo na região. Ah, tá. Isso foi no meu tataravô, que é bisavô do meu pai. Ele nasceu por volta do ano de 1840, 1837. Uhum. E ele veio pro Brasil já casado, sabe? Veio casado. É, daí ele se instalou aqui no Campo Grande. Mas já, aqui será que já era? Que jeito será que era nessa época? Porque aqui Bueno Brandão foi fundado em 1820. E tinha outro nome, né? Tinha outro nome. Como era? É, antigamente chamava de Bom Jesus da Pedra Fria. Olha! É, e inclusive tem a imagem de Bom Jesus de Madeira que veio de Portugal. Ah, é? Onde será que essa imagem existe? Essa imagem está no bairro do Rodrigues. Tá no bairro do Rodrigo. Tem uma capela lá? Tem uma capela, é uma capela muito. Ah. É, o povo gosta muito de ir lá. É perto da casa da minha irmã, não é? É ali. Ah, é pertinho ali. É no parcozinho dela, praticamente uns 600 metros, 800 metros da casa dela. O senhor já viu naturalmente essa imagem? Já, a imagem. Tá conservadinha? Tá conservada, ela é de madeira. Uh-huh. Ela até, pra criança, até dá medo, né? Por quê? Tem o cabelo, né? O cabelo assim, amarrado. Ah, é? É muito amado pelo povo. Sei, que interessante isso. É legal encontrar alguém que conhece a história da cidade, porque geralmente o povo não sabe, né, dessas coisas que o senhor está me contando. É, né? Geralmente muita pessoa passa despercebido. Exatamente. Tem gente que sabe, mas não gosta de falar. Também tem esses, né? E outro ele não é contador de história. É. Eu nem, inclusive, eu quando vi contar uma história aqui em Bueno Brandão de 70, 80 anos atrás, eu corri atrás do Luizinho Puccini. Ah. Luizinho Puccini é uma pessoa maravilhosa. Uh-huh. Ele chegava lá, ele que queria conversar. Sei. Então hoje ele já faleceu outra pessoa idosa que eu gostava de conversar, que era o Luizinho Puccini, o Geraldinho... Laurinha, que eles chamavam ele. Uhum. E como é que chamava? Isso todos são pessoas mais de idade que o senhor gostava de conversar com eles. Conversar, o Geraldo Luca. Uhum. O Geraldo Luca contava o casamento da minha mãe, assim, um detalhe. Ah, e o senhor gostava de ficar escutando. Eu contava com ele e falava assim, aí quando casou, teu pai casou com a tua mãe, eu tava trabalhando no bairro Xavi. Uhum. Então aquela foi, na época, foi assim um acontecimento histórico na cidade. Que um homem de 39 anos com 6 filhos casar com uma menina de 16 anos. A menina assim, que nunca namorou ninguém na vida, foi programada para a minha avó, programou para casar com uh-huh. meu pai, entendeu? Certo. É gente interesseira, né? É. Falei, agora pode falar, que agora já faleceu tudo, mas né? Como diz o ditado, é uma maneira de proteger o filho, mas é uma maneira assim. De segurar o patrimônio também, né? De segurar o patrimônio, né? Inclusive, daí depois eles eram muito trabalhadores e deixaram até a fazenda para as 3 irmãs. Uhum. As 3 irmãs, sabe? Sei. É. E todas as 3 irmãs casaram com pessoa mais, bem mais velha uhum. e com mais posse. Ah, tá certo. Então, jamais eu faço isso para minha filha. Jamais, porque eu nasci para proteger. Eu quero que ela seja feliz. Ah, tá eu certo. Eu quero que ela conquiste
O senhor já tem outra cabeça, né? Eu tenho outra cabeça. Que ela então, escolha através do coração e do que vai ser bom pra ela. Então eu tenho um casal de filhos, eu tenho uma filha com 42 anos. E tenho o meu filho com 37 anos. Uhum. Então eu dei formação pros meus filhos. Tô terminando a minha formação do meu filho e caçula. Formação superior, você fala? É, curso superior. E o senhor nunca desejou que eles ficassem na roça, não? Não, nunca desejei. Ah, mas se eles quisessem? Ah, mas eu sempre fiz a cabeça dele, né? Ah, mas eu também fazia a cabeça lá. Eu sempre fiz a cabeça, eu e minha esposa. Quer sentar aí, dona Dormir? Senta aqui. Tá bom? Tá bom ali. Ele conta mais história que eu. Ele sabe mais história que a senhora. E ela é de uma família de 10 irmãos também. Ela? É, família de 10 irmãos. Também é daqui de Bueno? Daqui de Bueno. Eu sou do bairro aqui, do Dois Irmãos. Dois Irmãos. Não sei se o senhor já ouviu falar. Não, eu cheguei muito pouco tempo aqui na cidade, eu tô conhecendo agora, assim, né? É, a minha família também é uma família grande, eu, mais 9 irmãos, né? Aham. A sua filha é aquela ali? É, minha filha é aquela lá. Ah, é a sua. Isso aqui é o quê? O casamento dela? O casamento dela. Ah. É. Tá certo. Todo mundo chique, né? Tem que estar chique no dia, tem que estar chique. Tem que estar chique, né? É um acontecimento. A gente bota aquela roupa que tá no guarda-roupa ali, bem guardadinha, né? Já sou de uma família pequena, porque nós temos 2 filhos, um casal de filhos. Uhum. Hoje em dia o pessoal já tem menos filhos, né? E tem um neto só. Por que será que hoje o pessoal tem menos filhos? Ah, hoje é por causa da... O mundo hoje é moderno, mais moderno. Tá mais caro ter filho, né? A medicina mais adiantada, né? É. Hoje em dia é difícil, né? Criar filho hoje. É. A educação é tudo, né? Porque hoje o mundo é muito moderno. As crianças nascem, daqui a pouco já tá de celular na mão, né? A mãe já coloca o celular pro bichinho ficar vendo ali e daqui a pouco já pega o celular, né? E hoje tá mais caro, porque antigamente filho era mão de obra, né? É verdade. E hoje filho é gasto. É, hoje pra criar um filho não é fácil, não. É. Pra dar tudo que precisa, né? Mas vocês pensaram nisso? Por causa que vocês tiveram só 2 filhos? Não, não. Eu tive mais 2, mas morreram minhas crianças. Ah, tá certo. No meio dos 2, eu tive mais 2 meninos. Teve mais 2. E quantas cesáreas? Ah, foi cesárea. Tudo foi cesárea, então. Então, naquela época também que a gente casou, já era uma época difícil também, né? Então, a senhora também nasceu na roça? Nasci na roça, né? A gente morava lá nos Dois Irmãos, campo, né? O Fábio, os campos. Ah, naquela época era difícil, né? Criar 10 filhos num lugar que era campo, né? Meu pai, ele... Lá tinha muito pinhão, né? Tinha pinhão? É. Tem até hoje. Então, vivia mais daquela renda de pinhão, né? É mesmo? É. Eu nunca ouvi falar alguém que vivia de renda de pinhão. É, porque lá apanhava, né? Mas era plantado os pinheiros ou era nativo, será? Ah, aquilo lá antigo, né? Muito antigo. Mas era tipo um bosque, só tinha pinheiro, assim? Só tinha tem um lugar lá que tem muito pinheiro, né? É. Mas lá onde eu morava, era... Pouco, mas apanhava, né? Apanhava dos outros também? É, meu irmão que subia no pinheiro e apanhava. Ah, ele subia pra chacoalhar a pinha, não, pra cair? Não, aí batia o bambu, né? Batia o bambu, Derrubava, aí fazia aqueles montes, né? Porque era muito pinhão. E aí vocês vendiam? Aí ficava lá, né? Um tempão lá no monte, né? Aí depois chegava a época de catar, né? Que a gente falava, juntar o pinhão. Aí ele tava molinho, né? Saía tudo das pinhas. Aí catava aqueles pinhão e ia enchendo o saco. Mas e vendia aí, pra quem? Não, meu pai mercava. Ele saía nos cavalos, né? Ah, é? Cargueiro, é. Ele ia vender na... Ele ia aqui do lado de Monte Sião, esses lados aqui. Mas né? Ele levava o quê? 2 sacos, vamos dizer? Não, levava... Era tropa? Levava uma tropa? 3 cavalos de cargueiro. Ah, de 3 cavalos de cargueiro. Aí ele saía e ficava a semana. Vendendo espinhão. Às vezes até mais, né? Aí ele tanto vendia como trocava. Aí ele trocava assim, porque lá nós não tinha, né? No arroz lá nós não tinha, era só comprado. Tá. Então ele trocava em arroz com casca, né? E trocava em tudo. Café? Fruta, o que café, precisava, né? Fruta, café, até linguiça ele levava. Até linguiça. Né? Escuta, dona Dorvina, mas e daí...
vocês tinham essa renda do pinhão. E nas outras épocas do ano, o que que vocês Era, meu faziam? pai carreava, né? Tinha boiada. Ah, seu pai carreava. E plantava também as coisinhas dele lá, plantava milho, feijão. Era pouco, mas Ele plantava. arava no boi também, a terra? Arava, Arava no boi. arava. E aí vocês plantavam pro gasto, só ou dava para vender Dá alguma? para vender, Vendia né? alguma coisa também? Feijão, assim, vendia, né? Tinha muita fartura, né? Tinha, né? Só que a gente nunca passava necessidade. Tinha ver os outros falavam assim, tem a família rica e a família pobre, né? É. Família rica já é o povo que cria boi, né? Essas coisas assim, tem muito gado, Tem né? mais terra? Agora nós lá não, era terra pouca, né? Mas não passou, E não faltava comida. de jeito nenhum, Não. matava porco, né? Tinha muito frango, caipira para comer, essas coisas. Tirava leite, tinha um leitinho. Tirava Tirava leite, leite. leite era pouco, mas tinha, Mas né? dava pro Dava gasto. para fazer queijo, né? Para a família ali, porque A era casa muita gente, né? suas, que jeito que era? Era de A nossa tijolo? casa era feito de barro De barro. e Coberta de quê? não, era com telha e Com tudo, telha. né? Tinha Mas comum. era uma Tinha casa comum. boa. Tá certo. Era uma casa boa, assim, Tinha com até janelada assoalho. de madeira, Tinha até né? assoalho, ele tá falando, E essa casa. era de soalho, é. Então ele foi na sua casa, né? Foi, muita lenha. Ele Foi. foi lá, caçar a senhora ou não? Como que Não, foi? e na época eu vim pra cá, né? Porque a gente queria estudar. Pra Bueno. A gente queria estudar um pouquinho, né? E foi aquela luta pro pai deixar, né? A Então gente vocês que poder vir. pediram pro pai. Pra gente poder vir, porque lá na roça só tinha terceira série do grupo. Tá certo. Né? Então a gente queria fazer o quarto ano, que os outros falavam, né? Quarto ano, queria estudar um pouquinho. A senhora queria ser professora ou não? Eu até fui. Ah, a senhora foi. Aí depois eu estudei um pouquinho, né? Fiz a quarta série e fiz até a sexta do ginásio, né? Que hoje eu nem sei como é que funciona, não sei, É, mudou né? os nomes, né? E aí eu peguei, eu já dava aula naquela época, quando eu morava lá nos campos do Mobral, que eles Ah, a falavam, senhora chegou a dar aula à para o noite, Mobral? Ah, que legal. porque tinha as pessoas que não sabia, né? As pessoas já de idade não sabia Aí a escrever, senhora nem ler, nem ensinou. nada. Aí eu dei aula um bom tempo. Tá certo. Aí depois que eu casei, aí eu já tinha estudado um pouquinho, né? Tinha quarto ano, né? E a sexta série do ginásio. Aí depois eu casei e eu peguei um bairro lá para dar aula. Só que naquela época não tinha nada. Não tinha uma lousa para. Nenhuma lousa não tinha. Era aquela luta para conseguir, né? Sei. Não tinha carteira para as crianças sentar. Aí improvisei lá, fazia de colocar caixinha de batata. Olha. Aquelas caixas de batata que vem Sei. importada, né? Colocava caixa de batata, as crianças sentavam numa caixa, colocava duas para fazer Para fazer a a mesinha. carteira, né, para as Escuta aí, crianças. eles tinham lápis e papel, caneta, não? Tinha, Isso tinha. isso aí tinha, né? Os pais compravam, né? Dava merenda na escola? Com isso? Não, Não dava, não. não, não. Nessa Já tinha época que eu vir dei, não. almoçado já. Era aquela luta, né? Tá certo. Mas dei aula um bom tempo. O dono Dorvino, o seu Valdomiro, a dona Dorvino também fala, né? É bom Vamos preço, dividir né? um pouquinho aqui, os dois. Eu tô querendo saber do senhor, o senhor falou da. O senhor tava contando da família que sua que veio de Portugal, com aquela imagem, né? Que tinha. O que mais que o senhor sabe da chegada dos portugueses aqui? A chegada do português, eu ouvi falar que o meu avô, ele nasceu mais ou menos em 1837 e ele faleceu pelas lógicas, pela. Ele faleceu em 1905, 1907, por aí. E o meu pai nasceu em 1907. Sei. As filhas dele, a primeira filha, casou com o Antônio Vicente. O Antônio Vicente já era uma pessoa mais renovada, tinha uma fazendinha, construiu uma casa muito boa. E daí, no primeiro ano de casamento, ele ficou viúvo, sabe? Porque aquele tempo as meninas casavam e já corria. 90% de morrendo no primeiro parto, né? E as meninas casavam muito novas, não é que nem Sei. hoje, que tem solução para tudo, né? É. Daí o Antônio Vicente tá chorando muito, e daí o meu avô chegou, falou: não, não chora não, tem a outra, casa com a outra. Eu já vi muito dessas Daí histórias. casou com a Morreu irmã, uma, sabe? casa com a irmã. É. Daí que nasceu, eu não tenho bem, mas nasceu primeiro a minha avó, sabe? A minha avó, inclusive, era pianista, era uma família de alto escalão, sabe?
Olha, mas então eles tinham posses. É, ela andava com o senhor lá no Itajubá, será? não, lá em Bragança, Bragança é, Paulista. no teatro, Memorial, não é? Teatro Municipal de Bragança Paulista. Nossa, tinha um teatro municipal em Bragança Paulista, Até então? Hoje, hoje está reformado o Teatro Sei, Municipal. sei. E ela andava com o senhor lá, sabe? Olha. E eles eram uma pessoa, com certeza, uma pessoa de família nobre, né? É, para ser pianista, né? É. E daí ela era a primeira, Maria José. Ah. E depois o primeiro é o José, que era, o segundo é o José, que era o Juca Vicente, que em Bueno foi coronel aqui em Bueno. E depois a minha avó casou com um sujeito que veio lá de Joanópolis, Antônio Vieira. E Antônio Vieira, que não era Vieira, entendeu? Ele tinha outro sobrenome, mas aí a mãe dele, era viúva, casou com Vieira, sabe? Então pegou esse sobrenome. Daí ficaram, o Antônio Vieira, daí ficou Vieira, mas não era. Cunha Vieira, sabe? Tá certo. E daí ele ficou Vieira, assim, o nome postiço. Você tá falando dessa pianista, eu tô curioso assim, o senhor falou que foi seu tataravô que chegou aqui, né? Meu tataravô. Tataravô. Você sabe o que eles teriam feito, assim? Devia ter mato, eles derrubaram para criar alguma coisa, para plantar? Ele veio a morar aqui numa região igual a região de Portugal. Uma região fria. Fria, porque aqui é mais frio. Nós estamos a 1.100 metros aqui, mais ou menos, né? É 1.100, 1.200 metros. Isso, né? E vem numa região fria, ele tinha muita terra, região ladeirosa, cheia de lajeado. Ah. E a casa dele, eu conhecia a casa dele. Só conheceu? Conhecia a casa dele, uma casa de madeira, uma casa de porão. A casa era feita de as paredes de tábua? Não, a casa era de madeira, o esteio, sabe? Ah, o esteio, tá. Era uma alvenaria de barreada, sabe? Barreado, qual pique? De assoalho. De assoalho. Só uma casa assim, tipo casa... Quatro águas, devia ser... A casa tinha um ponto muito manso, sabe? Ponto manso. É arte, a casa arte de ponto manso. E eles ficaram em lugar arte também com um rec d'água, sabe? Sei. Eu vim lá do morro, eu conheci tudo que eu era criança, eu passava por lá. Então, mas e será que eles desmataram? Você tem essa informação? Não sei a informação, mas o lugar que eles tinham o terreno deles, não é um lugar assim de matão, não. É um lugar de campo, sabe? Então, mas talvez 100 anos antes, eles tiveram que desmatar, né? Mas é mais para plantação, né? Fazer plantação. Era mais agrícola que esse. Mais agrícola, é. Tá. Com certeza que ele plantava uva, que é a região de Portugal, né? É mesmo, né? Então, agora a gente vai lá no... Não sei se o senhor vai comigo lá no seu Zé Roberto. Vou lá com o senhor. Ele tem uma história de fazer vinho lá, né? Tem, é isso? Tem. Ele fez vinho. Uh-huh. O Zé Roberto é muito bom conversar com ele. E a família sua, o senhor sabe que mexia com uva ou não? Não sei mexer com uva. Não, não. Não, não. Mas algumas pessoas aqui mexem ainda. Mexe, aqui tinha. Aqui na verdade tem o rapaz lá do Fidêncio, que tem uma lavoura de uva, ele faz vinho. Faz vinho. Faz vinho. Tem aqui o Antônio Frosino, sabe? Aham. Uhum. É. Aqui no. Você sabe o tipo da uva ou não? É essa uva de mesa. Essa uva de mesa, né? Uva branca. Porque hoje tem umas uvas especiais, né? Tem. Mas não era e essa. E ele faz vinho, um vinho muito bom. É bom o vinho? Nossa, ótimo. O senhor já tomou e aprovou? Já, sempre, quando é a época da uva, na época do Natal, eu vou lá buscar a uva. Você lá. Vai comprar a uva deles? Comprar a uva dele, é. O senhor já viu fazer o vinho, não? Não, não vi fazer. Porque amassa com o pé, né? É, inclusive o meu pai contava muito que aqui em Brumadão tinha muito vinho, sabe? É mesmo? É, e ele trabalhava na fabricação de vinho. Sei. É, o seu pai chegou a trabalhar na fabricação? Chegou a trabalhar. Mas então era grande a coisa. Era grande, é. Ah. É, depois tinha a família dos Rossi aqui, que era a família dos Rossi, não, é do... A família dos Rossi e a família do como é que é? Do... Como é que fala a turma? Do Lodge? Lodge. Luiz Lodge. Lodge. Luiz Lodge, que é o cara que é fundador do Bolo Brandão. Uhum. Esse cara eu conheci ele, morreu mais ou menos em 95, por aí. Tá certo. Um senhor muito antigo, muito... Ele, em 1938, ele deixava a família dele, que ele trabalhava de carpilho, pedreiro, as coisas, imóvel. Ele largava a família dele e saía, cara. O filho dele contou que eu saía a cavalo para arrecadar assinatura. Pra? Pra emancipar a Bando Brandão. Ah, é, emancipar mesmo, de... Pra pertencia, Urufino, pertencia a qual cidade? Ouro Fino. Ah, pertencia a Ouro Fino. É, e ele foi lá pra Belo Horizonte. Ah. Então ele chegou lá e eles conseguiram duas coisas boas para o Bueno Brandão. Uhum.
Então, aquele tempo chamava Campo Místico aqui, a cidade. Então, o primeiro nome que você tinha falado era Bom Jesus Bom Jesus da Pedra Fria. da Pedra Fria. Depois passou para Campo Depois Místico. passou para as Antas. As Anta, É, porque será o que Rio tinha aqui, né? Anta Tinha aqui? Anta. Tinha Anta. Aqui tinha até 70 anos atrás, tinha Anta aqui. É. Quer dizer, na gíria popular ainda tem muito aí, É, mas não é de quatro patas, né? né? Não. É. Então, eu conheço uma pessoa que chegou a conhecer antes aqui em Buenos. Que interessante. Ele tem uma fazenda aqui da família, que é É. beira o Rio das Antas. Então, o rio é denominado Rio das Antas. Rio das Antas. É. Esse aqui, tem a ponte que vai para Munhões aqui. Você Aham. Eu passei por cima passou, dessa é, ponte, passou então. hoje, você passou lá É. hoje. Ali na ponta da usina, no teu portal, Aham. ali chama Rio das Antas. Ali é Rio das Antas. É. Tá certo. Por que será que as antas acabaram? Será que elas são muito mansas e não É muito fogem? mansa e o povo É, né? antigamente tinha muita necessidade de proteína e não tinha condições nem tem hoje, né? Caçou as Então ia antas. caçar nas antas, o povo vivia muito de caça. Aham. O povo pensava, era esporte, pensava em caçar e alimentar, né? Alimentar, É. né? É, tá Então era certo. tatu, era anta, passarinho, jacu. Uhum. Hoje o jacu se encontra em banda e ninguém. Pois é, o Jacu tá, agora tá detonando as hortas, né? A siriema hoje vem dentro da casa da gente. Vendendo a casa, é. Então hoje. Antigamente todo mundo, tanto animal tinha, vivia correndo do homem, né? Hoje não, hoje nós somos amigos, né? Graças a Deus, né? É, você acha que a gente é amigo deles? Ah, eu pelo menos eu sou amigo, a gente tenta Foi proteger, tem o porco do mato, o o jacu, javali. o javali, tudo detona as A gente culturas e muita gente tá é. parando de plantar por causa disso, né? Outra coisa, capivara também, Capivara não tinha também, capivara. a tal de lebrão, tem uma lebre aí que tá Tem, eu detonando. conheço o Lebrão. É, sempre Conhece? eu tô de topo com ele, desse tamanho, isso aí. Desse É, né, grandão. tamanho? Quando eu era criança, Oi. tinha uma, tem até hoje, né, um mato grande, lá no Dois Irmãos, lá. E lá tinha muito bicho. E o povo chegava pra caçar, meu pai, ele ficava armado de espingarda lá pra não deixar, ele não deixava ninguém chegar lá. Mas por que ele queria guardar para ele a caça? Não, não deixava, tinha os bichinhos que vinham até na porta da cozinha comer Milho. junto com as galinhas ali, Mas então criação, seu e pai ele não não era dos deixava, que caçava, não, então. de jeito Não nenhum. Ele não gostava. O irmão deixava, dele gostava de caçar, o irmão dele. Ah, E o eu, irmão do seu pai. irmão do meu pai, ele É. gostava muito de caçar. Ah. E até eu lembro uma vez, isso aí nunca saiu da minha cabeça, né? Ficou gravado aqui lá. Que daqui a pouco chegou uns cachorros, que os cachorros caçador, né? Aí o pai falou, e eu acho que vai ser o compadre que vem vindo, que era o irmão dele. Meu irmão. Quer vir visitar nós, mas com esse cachorro eu não gostei. Daqui a pouco apontou lá no ar, lá, cinco cavaleiros, né? Nossa. Chegaram tudo de espingarda, que naquela época usava, né? Carregava nas É costas. normal andar armado, né? Aí ele conheceu uns amigos dele da borda, esse meu tio, e foi lá para caçar. Nossa. Aí chegou e o pai já falou: vamos entrar, vamos chegar. Aí falou: nós viemos aqui para caçar, todos meus amigos. Eu falei: ah, não, para caçar, vocês não vão caçar aqui, não, né? E aí, Porque aqui eu não deixo ninguém caçar, né? E não vou deixar aí, se vocês quiserem ficar pro almoço, passar o dia aqui, vocês podem ficar. E eu era criança de tudo, a só que senhora isso aí lembra? A gravou na minha senhora memória. escutou essa conversa? Escutei. Se vocês quiserem ficar, para nós conversar, bater papo, contar história, vocês vão ficar, mas para caçar, não. Ah, juntaram os cachorros, montaram o cavalo, subiu o morro. Foram embora. Foram embora. Ah. Que ele não deixava mesmo, né? Olha só. Ele não deixava caçar. Mas a senhora lembra de ter comido caça alguma vez? Carne de caça? Não. Nada? Não. Nunca Nossa, seu pai lembro de não. ter comido nada. Ô, Né? dona Dorvina, deixa eu voltar ali para a conversa, porque eu quero Isso. saber da história. Mas se a Aí. senhora quiser interromper, interrompa, qualquer hora também. Não, agora eu vou lá na cozinha, Tá eu fiz bom. um café, daí o senhor vai lá tomar. É mesmo? Então daqui a pouco. Tá bom. Nós estava então nos nomes que teve Bueno Brandão, que estava no Campo Místico. Eu tenho curiosidade de saber por que chamava-se Campo Místico, você sabe? Campo Místico era no ano de 1950, Ah. 1850, como é que é o missionário Será que era vieram de São Paulo, jesuíta? acho que era jesuíta. Vieram de Bragança, vieram de São Paulo e vieram na região. Ah. Ah. E a região aqui é uma região muito bonita, a região indo para Munhoz aqui,
Região muito alta, sabe? É, tem vista, né? É a região que eu nasci, sabe? Que eu adoro de coração. Uhum. Região. E eles vieram, daí eles vieram a cavalo, daí eles se sentiram aquilo ali, místico, sabe? Alguma coisa espiritual ali que tocou neles, né? Eles chegaram e aqui já tinha a igreja. Uhum. E daí chegaram e falaram, nossa, que maravilha, chegamos no campo místico. Aqui sempre pertinho de Deus, então por isso que virou Campo Místico. Campo Místico. A igreja é nesse lugar que tem hoje ainda a matriz, não? Não, a igreja é lá na Praça Virgílio Melo Franco, mas só que não tem foto da igreja, que até não tinha, né? Foto. Então tem mais ou menos um desenho, sabe? Sei, tem desenho? É, tem o desenho. Uhum. Então a igreja, tinha um cemitério ali, né, na porta da igreja, que nem as igrejas de Minas, né? Sei. É a igreja da Ouro Preto, que é a região, tem as igrejas no, uhum. Pra trás da igreja, sabe? Ah, o cemitério. Ah, é verdade, o cemitério era grudado com a igreja. É. Então, daí, aqui por causa de ter uma cidade de descer, então a água vinha pro rego d'água, sabe? Ah. E tinha um rego d'água. Então as pessoas iam na praça pegar água, entendeu? Iam no rego. Uh-huh. Antigamente, o meu pai, como era uma pessoa idosa, ele naquele tempo ele falava na praça, ele não falava a praça. Falava o quê? Ele falava o largo. Largo, é verdade, eu lembro desse nome. Então eu mesmo, quando eu tinha 17, 18 anos, que eu dirigia, pois é. Então ele falava pra mim assim, vamos lá no Largo. Eu já sabia, né, a conversa dele. Então eu já sabia, falava, o Largo eu sabia que era a praça. Deve ser assim, porque na hora que a rua alargava, aí ficava largo, porque né? A praça lá antigamente não tinha jardim, sabe? Não tinha praça, era um largo. Era um lugar, era um lugar chão batido. É um lugar de chão batido, é um espigão. É um espigão. Ah, um espigão. É. Ah. Então tinha igreja e lá ficavam as carroças, os carros de boi. Uh-huh. Então tinha um lugar que consertava carro de boi, carroça, colocava chapa. No... Era um ponto de parada da região. Sei, sei. Depois surgiu o vilarejo, sabe? Uh-huh. Entendeu? E daí as primeiras pessoas aqui eram os brigagão. Sei. Que tem hoje o... Como é que é o... Um lugar, um bairro chamado Brigagão 1, Brigagão 2, uhum. Que eu conhecia a Chiquinha Brigagão, uhum. Que ela contava muita história, que ela morreu com mais de 90 anos. Mas ela contou a história pro senhor? Não, eu ia lá quando era criança, que ela tinha aquela mania de olhar a sorte, sabe? É mesmo? Olhar a sorte das moças, entendeu? Mas na mão? Na mão, ela olhava a sorte. Então será que ela era descendente cigana? Não, não, não era, na época ela era uma pessoa idosa, entendeu? Uhum. Naquele tempo era a tradição das pessoas mais velhas. Então fui com a irmã minha, a Noemi, lá uma vez, né? A Noêmia foi ler a mão? Foi ler a mão, mas já faz uns 50 e poucos, 55 anos por aí. Sei, sei. E ela morava lá em cima, lá. E daí eles morreram, faleceram, e as duas irmãs, é a Dália e a Chiquinha. Uhum. E daí eles não tinham herdeiros, né? Daí ficou pra... Colocaram o bairro Brigagão, ficou... Não sei o que aconteceu lá. Ah, que, isso geralmente passa para a igreja, né? Essas coisas. Se é que elas eram católicas. Eu não sei bem, a gente vai falar as coisas, a gente não sabe o que aconteceu, né? É, mas eu falo o que você ouviu, né? É, que eles não tinham filhos, eram sorteiros, né? É. Daí eu sei que ficou o terreno do hospital era deles. Aí, tá vendo? O terreno do hospital era deles. Porque naquela casa, naquele tempo era Santa Casa, né? Era ligado. Eu lembro quando aqui em Brumadão não tinha hospital. Não tinha? Não tinha hospital. Quando vocês ficavam doentes, fazia o quê? Ah, quer ficar doente, já que é remedinho caseiro até morrer. É, até morrer. É. Ficava dando... Ou curava ou morria, né? É, então morria gente assim. Inclusive tem um bairro lá, não, um bairro chamado Malhada. Sei. Que é perto de onde meu pai morava, sabe? Então, ela tinha uma fazenda que era desse tio meu, sabe? Do tio do meu pai, tio, avô meu, Juca Vicente. Ele comprou esse terreno aqui, inclusive hoje é do meu irmão, sabe? Uhum. E ele construiu um curral lá para gado. E daí lá morreu tanta gente, que passou um pouco mais de um ano, acabou as tábuas do curral. De tanto fazer caixão. Fazer, né? Caixão. Então morriam pessoas e lá arrancava a tábua do curral e fazer caixão. Gente do daí céu. Daí passou um pouco tempo, chegou até só os morão fincados. Essa é a história, não, né? Não, mas é verdade. Mas é verdade, mas por que eles não derrubavam uma árvore lá pra não, serrar? Não, mas aquele tempo o povo era muito pobre, né? Não era que nem hoje. Aquele tempo serrava tudo à mão, né? É, era à mão, era tudo à mão. Você chegou a ver isso, não? Eu cheguei a ver. Cheguei povo a ver. Serrano. É, o meu pai tinha fazenda, né? Sei. Bastante fita e ele tinha fazenda. E daí ele arrumava gente pra serrar pra madeira serrar. No braço. No traçador, assim? É, sempre fazia arranjo, fazia coisa para gado, uma coisa ou outra.
Ô, Salvador, nós não contamos assim a da sua infância, né? Nós já fomos logo para a história, que o senhor gosta da história, pelo jeito, né? É. Eu quero saber um pouquinho da como que era a casa que o senhor cresceu, que o senhor brincava, porque o senhor já deve estar careca de escutar as perguntas que eu faço, né? É mais ou menos nessa linha. Eu quero saber quem era o seu Valdomiro criança, o que que Ah, eu fazia. era um menino assim, que eu, quando eu nasci, eu tinha uns irmãos mais velhos meu, que eu ainda Que peguei. número que o senhor é dos 16? Eu sou. Devia ter seis, foi Tá no meio, o então. Tito, o Zé, a Noêmia, o Júlio, o Antônio e eu. Eu sei que Ah, então você é mais novo que a Noêmia? eu sou mais novo que a É mais Noêmia. novo, é verdade. Ele falou que ele é a oitava, É, é. depois tem o Júlio, o Antônio e eu. Depois dela. E ela tem 70, ela nasceu em Ela tem 1950. 73, eu É, e acho. eu tenho 66 anos. É. É. E eu, quando eu nasci, eu tinha dois irmãos da família mais velha na casa ainda. Que era o Fagundes, que é vivo até hoje, e o Agenor, que já faleceu. Que não tinha casado ou que ficou morando lá? Não, ele não tinha casado. Não tinha Eles casado casaram ainda. muito novo, casaram com 21. O Agenor casou com 24 anos. E esse Fagundes é vivo até hoje. É uma pessoa muito boa, eu gosto muito dele. E ele tem 83 anos. E o Genor morreu com 41 anos. É o caçula da família mais velha. Morreu novo, Morreu então. muito novo. É, nossa, ele é um amor de pessoa. Eu lembro que eles eram solteiros e eu era um menino muito branco, né? E os olhos claro, bem claro, né? E daí eles pegavam eu e jogavam pra cima no outro, assim, sabe? É mesmo? É, só Pra por brincar? brincar. Que nem se E eu fosse uma adorava bola. aquela. Só gostava. Nossa, eu adorava aquela. Sentia aquele ventinho na orelha, assim, sabe? Que eu Que ia indo. legal, você tem essa memória, que bom. E daí eu lembro do casamento deles tudo, lembro tudo. E depois A gente entrou na escola muito novo, aquele mundo de irmão na casa. Então, além de irmão, tinha a minha irmã ficou viúva, sabe? Eu tenho uma irmã que ficou viúva com quatro irmãos. Daí o meu pai trouxe a ela com as crianças tudo. Então, nós já era em 10 na casa, né? Depois tinha maior irmão solteiro, já tinha casado o outro. Daí já era 11, né? Com mais quatro, e a minha irmã, sei que foi mais cinco, né? Foi para aí meu pai com a mãe, ia para 19. Depois tinha uns camaradas que moravam na casa, uns dois, três que Ah, morava na moravam. Morava casa. assim, em casinhas, né? Ah, casinha ao Ao lado. lado. Então eles trabalhavam assim, naquele tempo tinha muita gente, assim, curando serviço. E meu pai tinha uma fazendinha, né? E ele tirava leite, e o pai plantava batata, tinha serviço, que o pai era uma pessoa muito trabalhadora. Cara. Essas pessoas que trabalhavam para vocês, os camaradas, vocês chamavam de colono ou não? Era Na verdade, camarada era mesmo. amigo nosso, né? Gostava muito deles. Virava amigo da Virava família. amigo. Então, ele dava mais atenção para nós, que era o pai. É verdade. É. Então, eu tinha um sujeito chamado Vicente Venâncio. Nossa, eu considerava ele um mito da família. Sei. É, ele fazia tudo. Quando morria uma vaca, assim, uma vaca atolada, qualquer coisa assim, e o pai mandava tirar o couro, para esticar o couro, para aproveitar o Para couro, para fazer aproveitar, né? arraiamento de boiada. Então, nós ia ajudar, sabe? Eu aprendi a fazer tudo, tirar couro de bezerro. Então, se eu tenho, bem dizer, você teve vários pais, né? Vários pais, né? Porque. Então, chegava no fim de semana, ele ia furar a beia para nós, sabe? Essa beia de sem ferrão, sabe? Furar a beia, É, vocês falavam? manda saia, Manda sabe? É. saia, E à noite ele ia furar a beia de ferrão, sabe? Tudo para agradar nós, tirar o mel, sabe? Sei, sei. Então, ia o Benedito, e o José, e o Antônio, o Júlio. Só ficar no AM na casa. Mas não precisava nem levar fogo. Só levava uma luz, assim. Né, levava luz, O fogo era pra luz, ia né? fazer o trapo certinho para tirar a B, Ah, vamos jogar e aí fumaça. jogava fumaça. Então ele tirava o mel só para dar o favinho de mel, para não chupar na hora, porque mais que era no cupim, sempre não tinha mel. Às vezes de domingo ele ia num. Aquele tempo tinha muito mato, ele ia com o machado para a abelha, que manda saia. Sei. O mel da mandaçaia é parecido com o dessa abelha Europa, não? Não, o mel da mandaçaia é o mel branco, né? Até o Branco, favo ele é mais líquido, sim, é não? mais líquido. Mais É líquido, mais né? líquido. É, o mel dele dá pra beber assim, tipo. Quase um suquinho, É o assim. suco, é um pouquinho grosso só, sabe? Sei, sei. E às vezes que o favo dela é diferente, É né? umas bolinhas, As não? bolinhas, é. Então tirava, ela pouca abelha, ela afasta, né? Muito pouca abelha. E tirava o mel só pra agradar nós, levar farinha. Que legal. Então nós gostávamos deles, né? Às vezes saía por nós também de noite, vinha caçar tatu.
Sei. É, carne de tatu eu comia muitas vezes. Mas você caçava com o cachorro, acuava acuava e depois... É, daí cavucava e achava. Cavucava e pegava ali. Pegava o tatu. É. Mas vocês tinham o quê? Uma fisga, alguma coisa? Não, matava, cara. O cachorro pegava na cachorro, hora. O cachorro dava fim mesmo, ali. Aí fim, vocês pegavam com a mão. Daí pegava com a mão, daí ó, o cachorro... A gente vê isso aí, esse... Uma coisa errada que a gente vinha fazendo, né? É. O cachorro pegava ele, daí ele pegava, o homem pegava e faqueava ele, sabe? Ah, e daí faqueava. Tirava a casca dele. Entendi. E nós usava a casca dele pra ir no murão. Pra quê? Pra casca secar, né? E usava pra quê a casca? Daí na época de planta de milho, daí ele põe o milho na casca da torre. Ah. Daí ficava assim bem curvado, sabe? Isso aí era o quê? Pra plantar o milho? Plantar o milho, daí, né? E aquele tempo não tinha máquina pra plantar milho, não tinha nada, então as pessoas iam fazendo a cova. Era um recipiente, então. É, né? E daí era é tipo um uso, uma vasilha. Uma lata, né? Uma vasilha. É. Então nós usava a casca da torre pra pôr o milho. Que interessante, nunca ouvi falar isso aí. Muito e legal. E esse Vicente Venâncio fazia monjolo pra nós, né? Fazia monjolo. Monjolo que trabalhava normal mesmo, né? Aham. Era pra usar mesmo. Era pra usar mesmo. Falar nisso, vocês tinham lá monjolo pra vocês fazer farinha? Eu cheguei a conhecer o monjolo. Chegou a conhecer? Cheguei a conhecer, mas eu não conheço detalhe, não. Não, mas então vocês compravam farinha? Trocava farinha. Trocava farinha. É. Vocês levavam milho e pegavam um tanto de farinha. Inclusive, meu irmão, numa época, esse irmão meu falecido também, tá? Uhum. Ele morreu muito novo. Meu irmão legítimo, ele tinha uma fábrica de farinha que morreu, tá? Uhum. Nos anos 70. 71, 72, até 76, até tinha uma fábrica de farinha aqui. E eu lembro do monjolo, assim, muito raramente. Então, falar inferno no monjolo, a gente já ficava já com... Por que inferno? Porque o lugar com a água que ele desce, puxa. A bica pega água, na hora que enche a bica, ele faz isso aqui. É isso. É um poço, sabe? Ah. Faz barulho a água, então chama-se inferno do monjolo. Ah, olha, nunca ouvi falar esse nome. Inferno do monjolo. Interessante. Inclusive, eu lembro até do pilar, tá na minha mente, ó. Vê que era o pilar de pedra da bica. Ah, era de pedra? O pilar é de pedra, depois tinha a bica de madeira. Sei, fica, sei. É. Uhum. Inclusive, tinha uma usina, o pai tinha uma usina de... Eu não lembro quando ela funcionava, eu lembro do poste que era fincado lá e lembro da caixa da usina. Sei. Caixa grande mesmo. Sabe? E a luzinha que aumentava e diminuía. É. Então o pai juntou muita água lá, porque ele morava na região com pouca água, mas não deu certo, não. Andou dando... vocês tinham pouca água. É, andou dando relâmpago, né, sabe? Uhum. E andou dando umas trincas na casa, minha mãe andou caindo lá na época, mas eu ouvi contar a história, não lembro de detalhes. Você ouviu falar, né? Eu lembro do poste fincado lá, um poste que tinha antigamente, né? Aham. Uhum. Daí eu lembro que a minha mãe ia lá no monjolo, eu lembro muito, muito, muito pouco detalhe. E moinho de fazer fubá? Não, assim. Moinho não tinha. Não tinha? Não, moinho não tinha, porque era o problema da água mesmo. Essa é água, verdade. Essa água, lá, se fosse hoje, podia colocar um rodão, né? Porque o rodão funciona com pouca água, né? É verdade, Mas não pensou daí, nisso, né? O pai, na época, tinha sítio no Paraná, sabe? Ah, tinha o pai sítio. Chegou a ter sítio no Paraná, nos anos 50. Mas que história é essa de Paraná? É um negócio de café que café, tava dando certo? Meu pai lá? Era muito aventureiro, já. Meu pai era... Gente, mas é muito longe o Paraná, né? O pai contava uma história do Paraná. Ele foi pro Paraná em 1951. Ele foi pro Paraná. Foi pro Paraná. Acho que a sua irmã contou isso aí. É, ele chegou com o sítio lá em Barbosa Ferraz. Ah. E ele plantou café. Ele sofreu muito aí, contava. Gente, mas olha, como que devia ser administrar uma fazenda aqui e um sítio um lá? Sítio, tá? No tempo que... O que que tinha? Telégrafo só, né? Devia ser? Ah, acho que só telégrafo. Como para se comunicar? Ele falava que ia gastar 4 dias para ir no Paraná. Ele ia de trem. Ele ia de trem? De trem. Ele levou gente daqui para trabalhar no Paraná. Levou gente daqui? É, inclusive, eu conheci o cara que levou as pessoas para ele. Ele tinha foto do caminhão carregado de cavalo. E gente junto com o cavalo e... Não acredito. Ele levou gente e cavalo, gente, cavalo no caminhão. Caminhão. Caminhão era um caminhão Chevrolet gigante do ano 46. Nossa. É, tinha foto bem cara antigamente. É, só tem algumas fotos. Nós temos que olhar as fotos ainda. As fotos mesmo não é antiga. Ah, não é antiga. Não é antiga, tudo nova. É tudo mais nova. Bom, essas fotos antigas mesmo ficou na casa da minha mãe. E daí? Daí a minha mãe morreu. Perdeu. Daí sumiu tudo as fotos. Ah. É. Ele tem um histórico da nossa família também, que a minha mãe faleceu em 2013. Ah. E até hoje, na parte da tela da minha mãe, nós não repartimos. Inventário é complicado. É, essa aí é... Não, não é inventário. Meu pai deixou tudo doação. Ah, ele tudo deixou... Tudo doação pra nós.
E daí eu tinha dois irmãos lá que não Ah, gostam deixou disso. doação, mas não deixou especificado as Não, partes. não deixou parte. É. E daí os meus irmãos lá, eles não concordam com divisão, sabe? Então enrola. Então, agora já Vai dividiu. ficar pros. Ah, já Já dividiu. dividiu, Ah. mas só que não tem. Não, a O juiz documento. não entregou ainda, sabe? O documento. Então, estou esperando agora. Eu acho que agora, mais tardar, final do ano, agora, já tá tudo. Já mediu, já está fazendo um ano que mediu. E agora é judicial, agora não tem. Ah, Não não tem tem volta. jeito. Ah, mas só que a gente respeita. Eles querem aquele jeito, não é? É, tem que E eu, aceitar, graças a né? Deus, eu sou uma pessoa que só tem que agradecer a Deus pela vida nossa. Como eu contei da vida nossa aí, uma vida custosa. Plantei batata há muito tempo, trabalhei na roça, mexi muito com um trator, Foi carreira fui também. carreiro também, e cangar boiada. Eu peguei uma pessoa, eu fui uma pessoa que peguei o fim dos carreiros, Sei, mas sei certinho. Ajudei a fazer arreamento, sei fazer canzi, conheço tudo o nome Das partes das do partes carro do e tudo. carro, arado, tudo certinho. E graças a Deus hoje a minha filha estudou, minha filha é dentista. Ela é dentista, Dentista. essa da foto aqui. Ela é dentista, ela é famosa, graças a Deus. Ai, que bom. Famosa. Ela tem muito curso. Ela também. Ela trabalha onde, com o Ela escritório trabalha dela? em Munhoz. Munhoz. Munhoz é maior que aqui. Não, Munhoz é É menor, mas menor. ela é uma cidade muito boa, está muito evoluída. É. Evoluiu mais que aqui, tá? É menor, mas evoluiu mais. Evoluiu mais que aqui. Quando o senhor fala evoluir, o que que o senhor quer dizer evoluir? Ah, é uma cidade assim, tem muita gente que vem de fora, tem muita chácara. Lá é mais perto de São Paulo, porque lá é 50 km de Bragança, né? Ah, Tudo asfalto, então estrada quanto mais boa. perto de São Paulo, mais evolui, É, né? mais evolui, mais os paulistas vêm para Minas, né? Mas o que que o senhor acha disso aí? Porque assim, a evolução por um lado, ela É pode bom de um ser. jeito e ruim do outro. Então, e daí? Acaba as tradições, né? É, acaba as tradições, é verdade. Então, ela se deu muito bem lá em Munhoz. E Faz tá por 20 anos que lá. ela Casou lá e tudo. Não, ela, minha filha, ela formou em Três Corações, né? E ela casou com o oficial do exército, né? O meu genro é subtenente do exército. Só que ele sempre trabalhou em Campinas, Sei. né? E ele está aposentando agora, né? Está aposentando. Ele é dentista também. Ele também é dentista, Dentista, dentro do e exército, formou ano trabalha passado. pro exército. Não, ele não está trabalhando em particular ainda. Ele Ah, formou tá. faz um ano que ele formou. Ah, tá. Ele formou mais velho, então. Formou, mas ele formou em Bragança Paulista. Sei, sei. E ele já é advogado. Formou em 2012 Mas ele advogado. gosta de escola, hein? Gosta de escola. É. E o meu filho tem um nome. O senhor nunca ouviu falar o nome do meu filho? Tancredo. Nunca ouvi, né? Toda a vida gostei de política, mas nunca fui candidato a nada. Sei. Se eu deu em homenagem ao Tancredo Neves, então. Eu sou uma pessoa muito religiosa, o Tancredo Neves é muito religioso. É. Então na época, eu me emocionei muito, né, Com a morte com a dele. morte dele. É. Daí eu. Hoje a gente aprofunda mais as coisas, se fosse hoje eu não colocar o nome do Tancredo. Porque parece que vem uma carga junto, né? Não, Então que hoje. nome que o senhor daria hoje? Diz. Hoje eu não sei o nome comum, né? João, José. Nome comum. Mas eu sou muito feliz com ele. O meu filho ele formou em 2008, ele é fisioterapeuta. Daí ele é uma pessoa muito. Sim, ele é uma pessoa tranquila, sabe? Ele. Mora aqui, não? Não, meu filho mora em Passos. Passos. Passos de Minas. Passos em Minas, né? Daí ele trabalhou 13 anos de fisioterapeuta e as coisas. Sabe? Não é aquela. Não foi aquela ideia que ele teve, Ah, a gente né? sempre tem uma ilusão de como que vai Ilusão. ser, Daí né? eu creio que ele fosse dentista junto com a minha filha, Se eu queria. né? Mas ele sempre não quis, né? Ah, mas E o senhor mesmo obedecia. falou que tem que respeitar, né? Daí ele trabalhou, as coisas não vingou para ele igual a minha filha, né? Mas ele faz o que gosta. Ele faz o que gosta. Então tá bom, Mas né? só que agora em 2000 e. Há 4 anos atrás ele fez um cursinho, né? Ele morava em Alfenas, né? Trabalha na Pai de Alfenas. Mexia com criança, sabe? Ah, ele deve gostar, hein? E daí ele fez um curso lá e passou para medicina. Ah, é? Então ele vai estudar medicina. Ele tá terminando o quarto ano de medicina, Ah, que graças a Deus. legal. Eu sou tão orgulhoso disso aí. Que bom. Ele tem 37 anos. Então, sempre eu quis dar um título melhor para ele, por causa do nome dele. Tá certo. Quer tomar um café?
Você quer tomar um café? Olha, eu acho que a gente podia terminar a nossa conversa. Vamos continuar mais um pouquinho, porque eu saí de lá, eu tinha acabado de tomar um café. Então, posso esperar um pouquinho? Pode, pode. Se o senhor quiser. Ah, então tá bom. É que eu fiz um pão de queijo, se não comer logo. Ah, então vamos lá. Pão vamos de conversar lá então. Vou conversar. É. Não deixa eu esquecer minha bolsa aqui. Não, que isso. Mas pode entrar. Aí a gente vai conversando. Mas nós somos pão de Nossa Senhora Aparecida, quer? Aham. Você ainda vai para Aparecida de vez em quando? Vai. Esse ano eu te largo. Mas não vai a pé, né? Não, agora não mais. Agora vai do quê? De carro? Vou de carro, graças a Deus. Onde, cara, nossa, é, onde que é ela? Olha que legal, a casa é cheia de... Cozinha para fora, a casa nossa é simples. É. Então cozinha para fora, pode ser que tenha fogão de lenha aqui. Tem fogão de lenha. Ei, meu Deus do céu. Ah, mas agora eu gostei. Quem morou na roça e não tem fogão de lenha... É, pra mim é estranho, porque eu acho que a fogão de lenha é o lugar, a alma da casa, né? É a alma da casa. Onde que a gente se reúne toda, né? E aqui nem reúne a família aqui. Graças a Deus, nós somos família pequena, mas somos muito unidos, graças a Deus. Sim, parece mesmo. A Silvia fala com muito carinho. É. E o que, que é isso? Desculpa, isso é brevidade ou é pão de queijo? Esse aqui é pão de queijo. Ah, porque essas forminhas assim costumava fazer brevidade, né? É, não, mas a gente faz também. Faz também. De queijo, é. E esse aqui é sequilho. Esse aí é um sequilho. Uhum. É tipo sequilho. É tá certo. Feito de polvilho, né? A senhora faz o pão de queijo, é pão de queijo seu mesmo, né? Não é comprado. Não, pão de queijo. Aqui em Minas eu acho que é heresia, né? Se falar de fazer pão de queijo esses industrializado, né? Porque... Ah, não. Tem pra gente comprar, né? Mas quem compra é... ou é preguiçoso ou porque vem de fora. Não sabe fazer. Não sabe fazer, né? Ela faz a mesma hora o pão de queijo. Como é que é? Faz na mesma hora. É? É, na mesma hora. Rapidinho. É. E essa geleia aqui, do que é que eu vi geleia que vocês... Geleia de amor ou morango? Essa aí é uma amora que planta ali no Senador Amaral. Aqui é uma amiga... Aquela amora espinhenta? Não. Não? Ela é bem lisinha. É uma amora grande. Ah, é uma grandona. É uma grandona. É, fala amora, né? Até ela trabalha lá e ela trouxe pra mim. Eu falei, faz uma geleia. Tá bonita essa geleia, né? É, a cor tá ali, não, a cor ali que eu tô vendo ali na panela, né? Olha que bonita. É. Eu já cheguei, eu já vi. É que eu gosto muito de cozinha, viu, Norvina? Ah, o senhor gosta? Eu gosto, gosto de cozinhar, gosto de tudo. Onde eu vi o senhor lá no... Você viu no moinho lá? No moinho, é. Nossa, que rapaz. Que... Nossa, ele é meu amigo, ele é gente boa. Ele é ótimo, nossa, Jurandir, que né? Gosto. Que pessoa boa. Aquela é gente fina duas vezes. É, exatamente, magrela e bem educado, né? E o chapéu dele, então, né? Eu não sei, se eu não perguntei se ele botou o chapéu só não, porque... Não, ele usa o chapéu direto. Ele usa direto, é. Não é por causa que ia filmar, não, não, né? Não, ele é... Você prefere legal. Açúcar ou adoçante? Olha, eu não sei, eu acho que eu vou comer um sequilho e um pão de queijo. É, mas toma um cafezinho com leite quente aí. O pão de queijo seu tá muito bonito. Eu nunca vi fazer na forminha assim. Ah, então. Mas é bom comer na hora, né? Tipo, é verdade. Na hora já comer, né? Então vamos comer na hora. Aqui. É. Isso é sequilho mesmo, não? De açúcar? Não. A senhora chama sequilho isso mesmo? É uma bolachinha. Bolachinha, né? Faz feito de polvilho doce, né? Uhum. É, mas esse aí foi feito... Sabe, corrido? Meio hoje, né? A minha esposa. Mas se a gente caprichar mais, né? Fica igual um sequinho. Né? É, porque ele tá mais pra uma broinha, assim, né? É. Ó, o pão de queijo tá ótimo. Bem gostoso. A minha esposa adora cozinhar. Eu também gosto muito de cozinhar. Ela adora cozinhar, ela tem muita receita aí. Ela faz remédio caseiro. Ah, a senhora faz remédio? Faz remédio caseiro. O que a senhora faz, Andorvinha? Não, às vezes ele faz remédio pra criança, né? É. É, aqui nós tomamos muito chá, uhum. Né? É, isso aí já vem da época da minha mãe, né? A senhora faz simpatia? A gente toma muito chá de tudo, né? Uhum. Chá de louro, chá de camomila. Chá de louro, pra que a senhora usa? Ah, o louro, ele é muito bom pra diabetes, né? É. É. E o louro, ele traz calma pra pessoa, né? É, isso que... E limpa o organismo, né? Aham. Uhum. Esse louro de tempero que a senhora fala, é esse mesmo, né? É, esse mesmo. E a senhora aprendeu isso aí lá de pequena, né? Ah, com a mãe, pequeno, com a avó? Né? Desde pequena a gente costumava tomar muito chá, né? E benzimento? Não, isso não. Não? Não. Eu acho que a senhora não acredita em benzimento? É, acredito sim. Ah, bom. Mas você não faz? Não. Uhum. Não, não. Mas acredito sim. A senhora já foi um benzedor, benzedeira ou não?
Não, isso aí de pequena, de pequena. De pequeno foi muito, né? É. É, foi, a gente ia muito. Até tinha uma senhorinha que benzia, né? Uhum. É, que morava perto de casa, mas a gente vivia lá, né? E os seus filhos, a senhora teve de parteira em casa ou... Não, eu tive, os meus filhos foi tudo... Ah, cesárea. Cesárea, é. É verdade, agora eu lembrei que vocês falaram, né? E como que a senhora descobriu que precisava cesárea? Então, a menina, né, que é a primeira, aí... Demorou nascer. Naquela época não tinha esse negócio de pré-natal, pré-natal, né? É. Não tinha um ultrassom, uhum. Nada que a gente... Hoje vê o sexo da criança, né? Uhum. Naquela, na época minha não tinha, não. Acho que se tivesse, pôs o leve daí pra frente, né? Mas aqui tinha. Não tinha. Aqui tinha maternidade, uhum. Né? Ah, minhas crianças nasceram aqui. É, só o mais novo que nasceu em Orfino, né? Mas já sabia que ia precisar de cesárea antes? Ou foi porque demorou e a senhora veio correndo aqui? Não, eu tinha um costume que não. Eu não tinha. As dores, né? Do parto, fala, né? Sei. Da primeira, começou a ter alteração de pressão e ficava aquela dormência no corpo. Mas não dava dor? Não, não dava dor. Então só não sabia que estava querendo nascer? Não. Aí eu já vim aqui pro hospital, na época fazia cesárea tudo aqui, né? Uhum. E aí, né, eu já vim pro hospital, chegou ali, o médico falou, se não nascer até tal hora, nós tem vamos. Que fazer cesárea, é. Né? Aí ele já me falou, ó, se tiver mais filho, com certeza que vai ter que ser cesárea. Uhum. Aí eu tive mais, aí passou um ano, né, quando a menina ia fazer um aninho, já nasceu um outro, esse neném meu que uhum. morreu, né? E aí eu tive mais outro que morreu também, né? Daí depois teve o último. Aí depois que eu tive o último, né? Tá certo. Mas graças a Deus, né? A gente não pode reclamar, né? É. O que não tem que ser da gente, acho que não é, né? Eu também penso assim, se bem pra nós é nosso. É nosso. Né? O que não tem de ser nosso, não é. E que se bem pra nós, Deus deu condição pra nós de lidar com a coisa, né? Com certeza. E a gente tem mais do que agradecer. É só agradecer. Que algum aprendizado, crescimento tem aí na coisa. A gente, o ser humano é muito fraco, né? A senhora acha que é fraco? O ser humano reclama muito, né? Ah, sim, nesse reclama sentido. Reclama de tudo. Tá chovendo, tá reclamando. Dá sol, tá reclamando. Uhum. Em qualquer coisinha tá reclamando, não falo. Eu comi isso aqui, desculpa, tá uma delícia. Não, né? Mas pode comer. Mas como a senhora comer. Botou alguma coisa pra... Não, é só o açúcar mesmo, bem pouquinho, né? Nossa, mas ela tem então alguma coisa que solta, que endurece, né? É, então, porque é a primeira vez que eu faço não, essa ficou ótima. Dessa fruta, né? Ficou muito boa. E então, eu coloquei bem pouquinho açúcar, porque quanto menos açúcar... É melhor, verdade. Né? Então já tem aquele sabor mais da fruta, não é aquele sabor de açúcar, né? É. Aí eu pensei... ela ficou firme, né? Ficou firme, não né? Não sei por quê. Eu acho que ela já... É a primeira vez que eu faço dessa mãe. Ela já tem alguma substância aí que endurece. Com certeza. Se botar na geladeira vai virar, ficar muito dura até. Então é isso aí que eu tive pensando. A senhora, né? Pode botar uma água aí, né? Até me falar que se qualquer coisa se endurecesse, é pra gente bater no liquidificador com um pouquinho de água e levar no fogo. É isso que eu... E daí ela vai ficar... Ela vai ficar mais molezinha, né? Bem molinha, é. Legal. A gente pode fazer um teste, né? Pra ver. Vocês faziam doce? A mãe fazia em casa? Ah, costumava. Muito doce. Muito? A gente fazia muito, né? Doce de leite, de abóbora, o que... O que tinha de fruta ali, né? Aquela cidra, né? Na época tinha aquela cidra muito boa, né? Hoje nem tem mais, né? Tem, mas é mais difícil de achar, né? É mais difícil de Antigamente achar. Todo mundo tinha, né? Todo mundo tinha. Eu sou uma pessoa de sorte. Por quê? Ah, minha mulher gosta de cozinhar. Ela tem o dom de limpar as coisas, então... Tem mas que por que o senhor casou com ela? O senhor já sabia disso, não? Não, não sabia. O senhor deu sorte mesmo? É. Não, mas o senhor escolheu no escuro? Não, o casamento é uma loteria? É uma loteria. Então eu agradeço a Deus por ter acertado a loteria várias vezes. Várias vezes. É. Mas peraí, alguma coisa o senhor viu de bom, né? Ela, pelo menos era bonita, trabalhadeira. Eu casei, naquele tempo eu tinha 20 anos, 21 anos, ela era 17 anos, né? Uhum. Eu não sabia muito. Não sabia muito? A gente veio, daí que a gente foi
aprimorando. Foi aprendendo. Né? Em casa, então, a senhora não cozinhava, ajudava a mãe? Não, cozinhava. Eu mas você ajudava a mãe, a senhora sabia. Cozinhava, assim, desde 9 anos. Ah, então sabia, né? Só que a gente não era aquela coisa, né? Ah, mas né? Pro gasto, né? Aí, conforme o tempo vai passando, a gente vai... aprimorando. Vai ficando ali, a gente tem que pensar, eu tenho que me virar, né? Não tem mãe mais pra ficar... Não tem mãe. Porque pergunta pra mãe, né? E sempre morei longe da mãe, né? Então a gente vai se virando. Aprendendo, se virando, né? Tá certo. É assim que vai. Dona, e a senhora, o que a senhora interessou nele? Ah, isso aí, como diz o ditado, foi amor à primeira vista, que a gente é não conhecia, mesmo? Não. Amor à primeira vista? Não, é, a gente não conhecia. A senhora mandou bilhete pra ele? O que foi? Não, não, a gente... Conta a história. Eu ia indo para Bom Repouso. Ah. Porque lá onde eu morava, a gente ia mais para Bom Repouso do que vinha para Bueno, né? Uhum. E a gente ia muito fazer compra em Bom Repouso. Naquela, a cavalo, né? Naquela época costurava muito, né? Então a gente ia comprar. Costurava em casa a roupa, né? Costurava em casa. Comprar retalho, comprar tecido, né? Pra costurar. Lá tinha uma venda melhor, um armazém? Tinha. Lá a gente era acostumado a comprar, né? Uhum. E a gente conheceu assim. Peraí, andando na estrada? É, isso? Eu ia indo a cavalo pra comprar. A cavalo, é. Até, né, eu tava no Campo Alegre, né? Mas a senhora andava sozinha a cavalo? Não, ia indo eu e o meu pai e o irmão. Ah, bom. É, não era muito. Mas não. Eu andava a cavalo, eu um cavalo, meu pai nunca. Eu sei, sei, mas não tava sozinho, tava acompanhada de gente, né? Aí, chegou nesse arraiazinho lá que é o Campo Alegre, aí que ele ia indo pra, não sei, acho que ia pra Bom Repouso também, ia indo de jipe. Daí ele parou pra perguntar. Ele ia guiando, gente? A primeira vez que eu ia no Bom Repouso. A primeira vez? Ah, então você pediu informação. Eu tinha 20 anos e eu só conheci no Campo Alegre. Uhum. Daí eu vi aqueles cavaleiros assim, eu perguntei, fiz uma pergunta. Daí eu conheci a irmã dela, né? Eu conheci a irmã dela morava aqui. Daí eu perguntei, eu conheço a tua irmã. Daí passou uns dias, ela veio, eu vi ela com a irmã dela aqui. A senhora já gostou, né? Já viu ele e já gostou, guiando o jipão lá. É. Já impressionou, né? Tá certo. Depois vai acontecendo, essas coisas vai desenvolvendo, né? É. Mas daí ela mandou o recado pro senhor? Não, eu que... A senhora, você percebeu que ela gostou, não, né? Não sei se ela gostou ou não, eu sei que eu insisti também. Era pra ser então, né? Era pra ser, as coisas, né? Tá certo. E daí, isso aí é as coisas da vida, né? Uhum. E daí nós estamos juntos até hoje, faz 45 anos que estamos casados. 45, né? É. Como é que foi o casamento de vocês? Teve festa? Como é que não, foi? Teve almoço de família, que nem uma família nossa muito grande, né? Uhum. Reuniu a família. Reuniu a família e teve um casamento. Ganharam presente? Ganhamos presente. Ganharam? Ganhamos presente. Muito presente. Bonito. O que a senhora lembra que a senhora ganhou? Muita louça, né? Louça. Muita louça. Muita coisa. As coisas de cozinha que a gente ganhava, né? Uhum. Toalha de mesa, panela, louça. E vocês tinham casa pra morar? Como que era? Ele fez uma casinha. Fez? Fez. Casa do que, seu Valdomiro? Ah, era uma casa de tijolo, assim, tijolo comum. E coberto de telha. Rebocada? Tava rebocada, rebocou. Mas só colocou piso. O piso era de terra. O piso era de concreto, mas tudo ah, torto. Ah, de concreto. Né? Mas aí com o tempo, né, fomos ajeitando ela. Uhum. O senhor quis fazer uma casa mais moderna, então. Daí no começo nem banheiro tinha, porque tempo não usava o banheiro. Pois é. Não tinha luz, não tinha nada, uhum. Nem água direito, não tinha. Tinha que pegar água no brejo. Tinha que pegar água fora. Mas naquele tempo a juventude era muito grande, né? A gente tava desenvolvendo, então a gente pensava... Aqui já, né? Graças a Deus. Então, não ligava para conforto. Eu não ligava para conforto. A gente queria trabalhar, né? Queria trabalhar. Então, naquele tempo, eu tinha uma televisãozinha de... A bateria, a televisãozinha de 12 polegadas. Pera aí, há 47 anos atrás já tinha? É, 45 anos atrás. 45... Ah, é verdade, eu fazia bateria. É. Então, televisão na roça, aquele tempo nós já sentíamos nas nuvens, né? Ligava no trator. Você já pensava que estava rico, né? Nós já achava que já estava... Televisão. Já estava evoluindo, que é o tá certo, né? E a gente já tinha uma condiçãozinha até boa, porque na época eu e meu irmão
eu já tinha um tratorzinho, né, trabalhava, né, uhum. plantava lavoura. Arando terra. Arando terra, plantava batata, era tudo diferente de hoje, né? Uhum. E daí eu já tinha um carro, eu tinha um Fusca na época. Um Fusca, é, ou, então, você tinha o carro, né? É. Depois do Jeep é o Fusca, né? É, então a gente já sentia assim, já era feliz, né? Porque uhum. a gente tinha como sair. Já tinha conquistado é. Alguma coisa, né? É. O Jeep não era dele não, era do pai. Ah, o Jeep era do pai. Não, o Jeep, não, esse Jeep era meu também. O Jeep era seu também? Era meu. Uhum. Não, era meu não, o Jeep era meu, só meu. Ô, seu Valdomiro, então o seu pai era daqueles que dava o dinheiro pros filhos? Não. Quando que ele começou a dar o dinheiro? Ah, ele nunca deu. Mas então como que o senhor arrumava? O senhor fazia o serviço fora? Não, eu, na verdade, eu nunca trabalhei pra ninguém, trabalhei pro meu pai, entendeu? Então como que o senhor arrumou dinheiro pra comprar o Jeep? Ou ele deu o Jeep? Ah, naquele tempo a lavoura de batata é uma lavoura muito boa, então quando dava dinheiro, parecia... Aí dava mesmo, dava né? Dava mesmo, né? É. Então foi muita luta, naquele tempo eu chorei demais porque eu queria fazer alguma coisa, o pai não deixava. O que que o senhor queria fazer? Ah, eu queria... Já saí, porque eu tinha os irmãos meus que plantavam, eu tinha os cunhados que plantavam, tinha o Romeu Cardoso, que era um batateiro na época, forte. Eu tinha o Genor, esse que faleceu, e o Júlio já era um batateiro forte. E tinha o, como é que é, o Dito, que era um batateiro forte, que plantava, inclusive, lá em Espírito Santo Dourado. Na época era o maior batateiro da região, que era ele, né? E naquela época usava veneno bastante? Já usava, não? já usava bastante, né? E adubo também. Adubo também. Uhum. Então eu com 20 anos eu já fiz financiamento na Caixa Econômica. Ah, olha só. Eu com meu irmão plantamos 8 alqueiros de lavoura, foi um ano muito ruim. Uhum. E foi muita larga demais, porque a gente sem dinheiro... Né? Perdeu, né? Perdemos, daí começamos de novo, entendeu? Daí eu vendi tudo quanto eu tinha, fiquei uma pé eu com ela. E os filhos nasceram, né? Com problema de saúde, com problema das gravidez, né? Nessa época vocês moravam em que bairro? Morava lá no Cigano. É, e que distância que é dada aqui? Daqui era 5 quilômetros. 5 quilômetros. É. Lá que era a fazenda do meu pai, tá? Lá que era a sede da fazenda. A sede da fazenda que ficou pra minha mãe, tá? Sim. E daí estão dividindo lá. Hoje lá tem asfalto, tudo. O terreno meu lá, a parte que saiu pra mim lá, é a parte com asfalto. É. Uhum. É. E um terreno, mas nem tem outros terrenos também, um terreno chamado, eles chamam de Esmeril, que nem fala o bairro Esmeril. Que cada nome engraçado, né? Esmeril, Cigano. Eu lembro até quando o pai comprou essa fazenda, eu trabalhei também muito lá quando eu era criança. Lá tinha moinho de pedras, né? Lá tinha. Lá tinha, é. E no Paraná, vendeu as terras, tudo lá, será? O meu pai vendeu pra minha tia lá, sabe? Meu tio e minha tia, irmã dele. E eles ficaram pra lá, será? Ficaram pra lá. Ficaram pra lá. Mas eu conheci muito pouco eles, na verdade, tinha me ouvido era só uma vez. Uhum. Meus primos moram lá até hoje. Eu ouço falar, lá em São José dos Campos, onde que eu morei, tem muita história de mineiros que foram para o Paraná, né? Tem. E aí tem história de folia de reis, que no Paraná não tinha essa tradição. Não. Veio tudo daqui. É. E aqui tinha folia de reis na região? Aqui eu conheci aqui o Congo. Congo? É, Congada. Sabe? Como que era Congada? Ah, Congada é, tem o... Os abumos, debaixo dos abumos. Tem os pauzinhos de bater? Pauzinho, tem as danças. Tem as danças. É. Inclusive tinha o bairro do Jardim, o bairro que tem aqui, tinha congado, eu cheguei com isso. Mas era branco e preto misturado ou não? Era fala-roupa? Não, as pessoas. Não, é mais escuro. Tinha as pessoas mais escuras só. E misturava, sabe? Misturava também, tá. E era pra São Benedito? Só pra São Benedito. Uhum. Eu lembro dele das músicas, sabe? Você lembra? Eu lembro. Ah, canta um pedacinho pra nós. Será que você consegue? Ou tem vergonha de cantar? Não, eu tenho que lembrar direitinho. Tem que lembrar direito? É. Que legal. Eu não tenho talento pra música. Pra cantar, né? Não, mas só fala o verso, então. Não precisa cantar. Ah, eu que... Ah, eu até me esqueci, eu tenho que... Tem que tá com a cabeça de outra coisa, né? E a gente dançar, né? Você não lembra. É verdade. Quando tá forçando é ruim, né? É ruim, daí você começa... E o senhor nunca quis dançar no Congo, não? Eu participei de um grupo de catira aqui, Bueno. De catira? É, eu participei uns 3 ou 4 anos, né? Ah, mas... Ah, eu adoro catira. Mas, então, mas não era aquela coisa de catira que era original, que nas festas que tinha, o pessoal de repente batia uma catira. Já é um resgate, é um resgate antigo, né? Antigo. Resgate do antigo, eu, né? Inclusive, os catireiros que foi mais ou menos no ano de 2012, 2013, uhum. que nós, até 2017, mais ou menos, eu participei, sabe? Uhum. Se apresentaram, tudo? Apresentava tudo em festa. Foi muito lugar. Trajado, né? Todo, roupinha, bonitinha. De roupa, tudo, sabe? É o Pulo do Gato, chamava. Ah, o grupo de catira é o Pulo do Gato? É.
Tem a roupa, hein? É, tem a roupa até hoje. Que legal. E, mas só que aquele tempo já era tudo idoso, os componentes. E aí morreram? Morreram tudo. Só sobrou? Na verdade, só eu e mais um meu amigo aí, que ele é muito doido. Ah. Que inclusive era o Dito Bastião, era o Nerso da Caneleira. Ah. Era o Belisário, tinha o Chico Santana, o Michel da Viola, que é o Tião Lopes. Era muito gostoso. Tinha, né? Um violeiro só? Era não, dois? É dois violeiros. Dois violeiros, né? É o Dito Bastião, que era o mestre. Uhum. O Dito Bastião era um poeta. Ele era um artista completo. Eu só cantava a música dele. Ele era um cara excepcional. Isso que eu acho interessante, a pessoa cantar a música dele mesmo. É. Né? Ele era um cara... Além de ser um poeta, ele era um humorista. Humorista, tinha humor, que lindo. Mas ninguém gravou nada dele. Gravou, tem muita gravação aqui, mano. Onde que acha isso? Ah, na prefeitura. Negócio então, de... podia divulgar isso aí de repente, né? Nossa, né? Eu fiz muita gravação. Se alguém da prefeitura estiver escutando esse vídeo e quiser entrar em contato comigo, tem meu e-mail no fim do vídeo. Certo. Entre em contato, porque eu gostaria de publicar essas coisas, porque não pode ficar escondido, né? Ah, nessa aí, eu adorava isso aí. Adorava fazer o treinamento toda semana. Nossa, eu posso ver o treinamento é o ensaio. É, treinava toda quinta-feira, eu treinava. Tá certo. É. Até o meu neto, eu levei o neto meu lá, tem muita foto do meu neto junto também, de chapéu. Ele também participava, né? Ah, ele ia lá, mas ele era muito nenê, ele tinha uns 3 anos, né? Ah, mas eles. É. Mas eles adoram, né? Ele adora, né? Eu já ia ensaiar e eu ia junto quando ele tava aqui comigo, porque ele ficava muito comigo aqui. Uhum. E aí levava ele, né? Colocava um lencinho no pescoço, um chapéuzinho, chapéu, uma botinha. Chapéu. É, ele adorava. A cinta? É, uma cinta, né? Uma cinta. Ele gostava muito quando era pequenininho, né? Ô, seu Valdomiro, a gente fala da... O senhor escapa para a conversa porque o senhor tem muita história, né? É. Eu quero saber como que era a casa que o senhor cresceu, nasceu. Eu cresci numa casa boa, sabe? É, já era de tijolo. A casa de tijolo, a casa nossa, uma casa de porão, sabe? Aham. Porque tempo não usava fazer terra para nada, que não tinha máquina, né? É. Então eu fazia porão mais ou menos 2 metros de altura, 2 metros e pouco. E usava aquele espaço para outras coisas. Guardava ali, as arreias, guardava sal para gado, arreava os cavalos lá, sabe? Uhum. Tinha um lugar de arreia os cavalos, uma casa grande. No frio daí dava para botar algum animal lá para esquentar a casa também, né? Como assim? Ué, porque no porão, porque daí esquenta a casa, né? Esquenta a casa, mas lá é só guardar essas coisas. Só guardada, né? E uma casa grande, tinha 5 quartos. Mas não tinha banheiro também. Tinha banheiro, né? Antigamente não tinha banheiro, já. É, mas nessa... Bem antigo, depois tinha banheiro. Mas o banheiro não era aquele banheiro, assim, é só um vaso e... Mas era assim, saía da porta da cozinha... Porta da cozinha, saía do banheiro. Tinha um vaso e pronto. É, um banheiro grande, né? E tinha... Não usava chuveiro, já. Não, o chuveiro tomava banho fora. Banho fora, só... Aquele tempo usava banho, tomava banho em bacia, né? Bacia, de metal. É, bacia de metal. O sabão, você lembra qual que era? Ah, o sabão de cinza que a minha mãe fazia. A mãe fazia. Aí ficava... Barrilheiro, tudo. Ficava lá 3 dias. 3 dias mexendo sabão. É, hoje faz a mesma hora, né? Então, mas é diferente, né? É sabão com soda hoje, né? Mas fazia com de quadra. Ela fazia com de quadra. É, de quadra. É. Então arrancava o carguejo, põe na cinza e ficava ali pingando. Isso. É. Ela usava o carguejo pra forrar, a barrilheira. Você conhece o carguejo, né? Conheço, mano. Eu gosto de amassar, às vezes. O carguejo é o que mais tem na região fria nossa aqui. Tem bastante, nossa, né? É praga. Hoje vocês tomam algum chazinho assim, normal, ou só tomam café com leite? Não, ele toma chá. Mas toma chá assim, normal ou só quando tá doente? Não, direto. A gente toma chá todo dia. Todo dia? Todo dia. Aqui a gente não janta. Ah. E come só uma coisa leve, uma tortinha, um pão de queijo, não sei o que tiver. Jantar não. E aí toma um chá? O chá. Mas cada qual dia chá? Toma um chá. E? Chá de tudo. Chá de louro, um dia toma chá de louro, outro hortelã. Dia, outro dia toma. O hortelã toma mais durante o dia, hortelã não é bom tomar à noite, né? É mesmo? É, hortelã. Eu não sabia isso. É. Porque será que ele acorda a gente? É, isso? Diz pra muita gente dá insônia, né? Olha só, eu não sabia. E a gente toma chá de louro, chá de cravo, erva doce, aquela cidreira de capim. Cidreira, né? Esse é bom pra acalmar, né? É, muito bom. Losna. Muito chá. Losna, vocês tomam ou não? Não. Losna é amargo, né? Não, esse não. Camomila. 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 Cada dia a gente toma um chá. Tá certo. Eu
Faz mais de 12 anos que eu não tomo nem guaraná, nem coca, nem nada. Parabéns. Nada engarrafado. O senhor é um ótimo exemplo. Eu tenho diabetes faz, desde que eu tinha 39 anos que eu descobri. Mas o senhor controla muito bem, pelo diabetes, jeito, né? O diabetes meu é controlado, tomo remédio direitinho. Ah, o senhor toma remédio? Tomo remédio direitinho do médico. Mas por que toma remédio se o senhor controla com a alimentação? Não, mas é bom tomar. Não, é que o diabetes dele é mais de estresse. Ah, é? Ele é muito ansioso? É muito ansioso. Dá pra ver que ele conversa rápido, né? É muito ansioso. Só que, então, chegou num ponto que ele teve que ser medicado, né? Sei. E às vezes dá uma alteração, o médico dá aquela aumentada, né? Aham. Uhum. Mas é... Então, por causa do chá, tranquiliza muito, né? Não tem um chá que a turma apareceu agora, que é a tal da insulina? Que é bom para diabetes? Já ouviu falar? Tem já. A senhora tem? É uma trepadeira assim, né? Eu tenho aqui. De vez em quando a senhora faz também? Faz também. Mas tem outras plantas. O picão diz que é bom para diabetes também. É, diz que é bom também. E a senhora faz chá faz de picão? Faz também, de vez em quando. De vez em quando, tá. Porque chá também não pode... É, não pode ficar repetindo muito, não, né? Não, não pode. Tem que tomar cuidado com o chá, tem que né? variar, tomar de pouquinho, né? É verdade. O tanto de chá que coloca, né, na... A quantidade, né, quantidade da erva. A quantidade de água, tá né, certo. Por exemplo, um copo, dois copos, tem a quantidade certinho do chá, Ô, seu Valdomiro, e as brincadeiras? O senhor falou que seus irmãos brincavam com o senhor jogando pro ar, né? É, mas você quando nem andava direito. É, mas o senhor lembra disso? Lembro. Como eu é que foi? Graças a Deus, eu tenho memória muito boa. É. Que mais que vocês brincavam? Ah, depois que nós começamos a crescer, eu comecei a andar de cavalo, que aqui tinha bastante animal lá. Andava em pelo, assim, montava em pelo? Em pelo, assim, com um bacheiro, né? Um bacheiro só. É. Então, sempre pra tocar as vacas. Soltava a vaca ia 2 quilômetros no terreno, até no fim do terreno, né? Então, né, daí né, ia a cavalo. Uhum. Adorava chegar na hora de tocar vaca. É, gostava. E depois, na verdade, eu trabalhei a vida inteira. Depois, as cascamilhos para engordar porco. O pai engordava 3 pontas de porco por ano. O que você falou? 3 pontas? Ponta de porco. Que cada... é? Ponta é quantidade, né? Quanto 40 porcos cada vez. Ah, é? Então ele engordava 120 porco? 120 porco por ano. Que isso! É. Então, né, tudo no milho descascado, né? E no milho que vocês plantavam? É, o milho que plantava. É. Então, né, naquele tempo tinha um paiol muito grande. Então, chegar na época com ele dormir era um sufoco. O pai fazia ele trabalhar, sabe? Tinha que trabalhar. Maneira, não. Mas como é que vocês descascavam? Vocês não inventaram uma máquina para descascar? Não, é não era... na mão mesmo. Ah, não acredito, Lodomir. Ele jogava o milho pro porco na espiga, né? E o paior era muito grande, o paior dava 10 metros de comprimento, o paior. Ah, vocês iam tirar então a palha só? Palha, isso. Ah, é. Tirava a palha. E aí o pai, que tempo plantava o milho, ele dava as terras de meia plantar, sabe? E plantava também bastante. Uhum. E daí, né, chegando na época de jogar o milho no paior, tinha que jogar o milho dentro do paior, com a mão, que a porta do paior já era harta, né? Depois jogava pra frente e tinha que separar o milho descascado. Pra não carunchar e jogar o produto pra não dar caruncho. Você jogava um produto? Jogava um produto. Você lembra o que era, não? Era o Gessarol. Gessarol? Era um gás, não? Não, o Gessarol era um produto de uma caixa amarela. Vocês pulverizavam assim? Não, é jogar com a mão. Ah, tipo um pó. Era um pó? Nunca ouvi falar isso. Chamava Gessarol. É. É uma caixa amarela. Pro milho não carunchar. Era caixa, mas tinha mais ou menos um quilo de produto, mais ou menos, né? Nunca ouvi falar nisso aí. É. E daí... ficava cuidando dos porcos, daí tinha um pasto de porco muito grande. Então, era no pasto, com 120 não dava pra ser no chiqueiro, né? Não, um chiqueiro. Não, peraí, tinha pasto e chiqueiro. É, o chiqueiro era para as porcas criar, né? É. Naquele tempo saía muito porco pra fora, né? Ah, escapava. Então, escapava, então o meu pai era muito bravo, né? E fazendo aí, tá arrumando passagem de porco, e vai pra lá, e vem pra cá. Aquela brabinha medonha. Então, isso você tá falando pra mim pra dizer que não sobrava tempo pra brincar, é isso? Não, não sobrava, nem brincava trabalhando. Brincava trabalhando. Daí as brincadeiras que eu fazia, eu montava em bezerro, sabe? Entendeu? Os irmãos mais velhos seguravam o bezerro. Não jogava bola com meia? Jogava bola também, bola de meia. Ah, nadar, sabe? Nadar. Na época do calor que tava esses dias. Uh-huh. Qualquer lugarzinho assim, né? Eu ia fazer um poço. Sei. Né? E ficar com a água suja, né? Mergulhava sem cabeça com essa terra. Só areia, terra. Escuta, fazia calor a semana passada, né? Anteontem estava muito quente, né? Deu uns dias muito quentes. O senhor lembra desses calorão assim, não? Ah, lembro. Tinha também? Calor. Tinha calor. Eu cheguei, que tem um pai plantava batata,
E eu plantava milho no meio da batata, sabe? O canal da batata tava morrendo, plantava o milho. Ah. Então falhava uma layer e plantava na outra. Entendi. Entendeu? Eu ajudei a plantar muitas vezes, meu irmão mais velho. Uhum. Ia fazendo a cova e eu ia plantando. Daí o milho nascia, que era praticamente meio de janeiro, fim de janeiro. O milho já estava mais ou menos 1 metro de altura. Então ia lá, o milho estava com a folha enrolada, sabe? De seco. Então seca sempre dava. Então dava. Não, mas e o calor? A seca calor, dava. O calor era forte. Era bravo também. Mas só que a gente, quando é novo, a gente... Não sente tanto, né? Descarça, é. Anda descarça, de caixa curta. A camisa toda aberta. Então não sentia esse calor, não. Sentia calor. É. E criança tem carta branca, porque a coisa vai pra sombra, né? Vai pra sombra. É, não é que nem, os adultos, assim, tem que cumprir o horário, né? É verdade, é. Ô, seu Valdomiro, o senhor falou que quando a batata tava morrendo, vocês plantavam milho. Morrendo é quando? Um pouquinho antes de... Secando? É a hora que tá secando. Logo que vai colher, um pouco antes de colher. É a hora que começava a amarelar, começava a plantar o milho no meio. É. E daí coía o milho, a batata no meio do milho, coía com a enxada. Coía com a enxada. E daí judiava um pouco do milho, mas... Ah, tá, é isso que eu tava pensando. Como... Tinha que entrar trator pro meio, coisa, mas é que tinha meio nas costas. Ah, você entrava trator? É, entrava trator. No meio do milho ali? Só que a partir das leiras, né? É, eu sei, fazia certinho pra roda caber, né? O milho tava dessa altura, você tinha entortando, mas não ia vingar de novo. E a semente pra batata, vocês usavam da própria de vocês ou comprava? Ah, na época minha, quando eu era criança, o meu pai importava semente. Importava? Importava. Da Holanda, da Inglaterra, você não lembra? É da Holanda. Da Holanda, né? É tanto que chamava batata holandesa um tempo, né? O meu pai importava na época lá, mais ou menos 100 caixas, por ano que eu via lá. 100 caixas? Devia vir do Porto de Santos? É, o meu pai era uma pessoa, ia para Santos, ia para o Rio de Janeiro. Ele viajava muito? Viajava muito, ele não dirigia, né? Meu pai nunca dirigiu. Ele levava a batata para o Rio, aquele tempo era diferente, colhia a batata e guardava no rancho. No escuro. É, no escuro. Daí cobria com capim gordura, cobria com... Cobria com capim gordura. É, ou aquele... Outro capim? É, não, aquele... Como é que fala, não? É, não é um encerado, não. E assim, esse da Nuga Fria, me chamamos... Ah, o bastão lírio do brejo? Não, fala não. Aquele que dá no Nuga Fria, o... Que? Enfeite? É, que dá aquele negócio de rodadinha na ponta, você... Como é que fala, não? Qual que dá enroladinha na ponta, será? É, samambaia. Ah, samambaia. É, samambaia é gelada, tá? Olha, ele não deixa é pra manter a temperatura. É pra manter o vento. Entendi. É. Daí, quando chegar na época de colher, de vender, ele... O preço dá melhor, meio de sempre, meio de baixo. Ah, ele esperava a época melhor. Daí, aquele tempo, tinha aqueles caminhãozinhos Chevrolet Brasil, que levava 100 sacos pra trás, 120 sacos, era uma puta uma carga. Naquelas estradas horríveis que devia ter naquela época, né? É... caminhãozinho Chevrolet Brasil, nos anos 64, 65. Uhum. Daí ele levava batata pro Rio de Janeiro, ele levava 3 caminhões numa vez. Peraí, mas ele vendia ali na propriedade mesmo? Não, ele ia com o caminhão. Ah, ele ia junto pra negociar? Pra negociar. Caramba. Ia pra São Paulo. Uhum. O meu pai, ele chegou a matar boi em São Paulo. Ele foi matar boi em São Paulo? Matou boi em São Paulo, mas ele levava tocado. O quê? É. Você quer perguntar como inclusive, que... Inclusive ia com o tio dela, né? O Arvelino Jacinto. Gente, eu quero imaginar o caminho que eles faziam. Devia ser Bragança, Fernão Dias, que não sei se tinha Fernão Dias naquela época. Ele contava que ele pousava lá em Tuiuti. Tuiuti. Tuiuti perto de Bragança, né? É. E daí ele chegava lá em São Paulo. Eu não sei, naquele dia não tinha movimento de carro. Porque... Pois é, disse que chegava lá no lugar que era o matador. Eu não, já me falaram que lugar ele que é. Ele falava que o lugar que ele... Que ele matava o gado, se chamava o 21, que ele falava. O 21? 21. Que será que era, né? 21 era o bairro. O lote casa, 21 da cidade, alguma coisa. Daí isso que ele chegou uma vez, que ele... Meu pai era que nem eu, meio agitado, sabe? É. E daí eles que foi ver lá o cara, lá, matar o... Lá ele pisou numa barrigada de lá que tava limpando lá, tava... No abaixo dessa. Sei. Daí ele caiu lá no coisa lá e caiu lá onde estava saindo nas barrigadas. Ah. Os caras junto com as barrigadas todas. Ah, a pessoa foi, escorregou daí, junto com as barrigadas. Escorregou e foi junto. Deus do céu. E daí foi preciso trocar de roupa. Uhum. Daí aquele tempo a gente tinha gipsa. Uhum. Tinha um amigo dele lá de Amparo. Ah. Inclusive esse irmão meu, o Genor. Esse que tá vivo ainda? Não, o Genor, se ele tivesse vivo, tá com 81 anos, tinha feito agora dia 20 de janeiro. Ele morreu com 41 anos, eu fazia 40 anos que ele morreu, sabe? Sei. Ele tava junto também.
Mas era um menino de 15 anos. Eu fui para São Paulo. Foi para São Paulo. É. Tocando os boi. Deveria demorar o quê? 3 dias, será? Ah, ia mais, né? Mais. E uma semana para tocar. Uma semana, né, tocando. Daí ele veio para por Amparo, veio de Egito. Foi mais ou menos nos anos 60 ou 59. Gente. Daí ele ficou doente, daí veio de Jeep. Uhum. E o pai contava uma passagem que ele ia levando o gado ali em Atibaia. Uhum. E o rio de Atibaia estava cheio. Sei. E o gado entrou no rio e teve boi que desceu o rio abaixo. Pois é. É. Ele achou que ia perder o boiado, tudo que foi a maior confusão. E ele contava na época, não sei se. E ia falar que ele chegou a levar 600 boi tocado. Nossa, eu tava pensando qual quantidade que eles conseguiam controlar, né? Porque aquele tempo juntava o pessoal, os boiadeiros, tudo, né? Devia ir uns lá na frente, outros lá atrás. É, aquele tempo que o gado, aquele tempo, não era um gado que querenciado, nem hoje. O gado era acostumado a viajar. Era acostumado. Eu toquei muito gado também. Ah. Eu toquei muito gado. Mas que raça que era esse gado? Ah, era um gado. Era misturado? Um gado cruzado, né? Cruzado, meio zeboado. É, um girolando, Ah, já tinha holandês, então? Já tinha. Um gado manso. Gado manso, né? É. Eu mesmo, inclusive, no ano de 76, eu conduzi uma boiada, eu com o irmão meu e um amigo meu aqui de boi, indo pra Socorro, né? Uhum. Era 110 boi. Vermelho, 110 boi vermelho. Socorro é do lado, né? É do lado, mas para os dias de hoje é uma viagem boa, né? Para os dias de hoje é. A cavalo, né? É. E esse gado que meu pai criava e comprava, invernava, ele comprava lá em Alfena. E trazia de Alfena? Trazia de Alfena. É, lá em Campos Gerais. Aham. Uhum. É, eu conheço tudo lá, que meu filho morou lá, né? Aham. Uhum. E conheço Campos Gerais. Da escola, né? É, com ele da escola. E ele ia buscar, daqui em Alfena tem 180 quilômetros. Seu pai andava. Seu pai, então, acho que não ficava muito em casa, né? Não, ele casou de novo e passou um. Aí a mãe era uma menina nova, de 25 anos. Deixou a menina cuidando da casa e foi. E ia pro Paraná, sabe? Gente do céu. Deixou a mãe com os enteados. Uhum. Os enteados. A minha mãe cuidou muito bem dos enteados. Cuidou? Nossa. Isso mãe, é bonito, né? Eu só não chamava ela de mãe. Porque tinha a mesma idade dela, minha né? Minha mesma idade, eu chamava ela, a minha mãe era Dona Rosa. É, então Rosinha. Todo mundo chamava ela de Rosa. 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 É. Mas nunca teve problema com os enteados. É, geralmente o povo não gosta muito de madraça, padraça, né? Mas a minha mãe nunca teve problema com os enteados. Que enteado. Legal. Escuta, o seu pai, o seu Valdomiro, ele se informava, ele tinha rádio? Tinha, ele tinha rádio, né? Tinha rádio. Porque ele precisava saber as cotações, onde que estava dando as coisas. Ele assistia muito o Repórter Essa. Ah, esse eu lembro também. Repórter Essa. Né? É, eu lembro do Repórter Essa. Meu pai era muito político. Aham. Uh-huh. Aí se metia na política? Não, ele se metia na política, mas não candidato. Ah. Ele era um cabo. Entendi, tá. Ele fazia, era um cabrestão, ele. Se ele tivesse um amigo dele que viesse falar. Ele ia lutar pelo amigo. Ia comentar que. Via comentar que a pessoa não ia ser eleita. Uhum. Ele ficava bravo e ia trabalhar, pô. Ia trabalhar. E conseguia eleger o cara. Entendi, cabo eleitoral. Cabo eleitoral. Então seu pai era respeitado, né? Nossa, o pai era respeitado na região. Uhum. O pai era respeitado em Pouso Alegre e aqui na região inteira, aqui. Toda a região aqui. O nome dele? Meu pai chamava Antônio Estelita Vieira. Estelita? Estelita Vieira. Estelita Vieira. Só que era conhecido por Zico Vieira. Zico Vieira. É, Zico Vieira até hoje aqui em Bueno. É o que fala meu pai, até me arrepio. É. Meu pai era um. Respeitado. Excelente, muito respeitado. Eu tô lembrando de uma figura que era o inspetor de quarteirão. Os antigos devem ter falado pro senhor desse. Eu conheci o inspetor de quarteirão. O senhor conheceu? Conheci. O que fazia um inspetor de quarteirão? O inspetor de quarteirão, ele era uma pessoa que só arrumava problema no bairro. Pra ele, né? Arrumava pra ele. A gente tinha largado o serviço dele. Pra resolver. Pra resolver o problema dos outros. Tá certo. Ele era igual a um juiz, um polícia, um padre. Daí quando tem uma briga lá no bairro, ele que levava, ele que é o responsável pela briga. Uhum. Daí o dia que mandaram prender a pessoa, ele fazia a pessoa vir na delegacia. E tinha cadeia? Tinha cadeia. Tinha cadeia. Era. Tinha cadeia, que moeda. Uhum. E ele vinha com a pessoa, vinha a cavalo, a pessoa vinha a pé ou vinha a cavalo também. Uhum. A pessoa tinha que respeitar ele. Sim. É, vinha.
Como será que era escolhido o inspetor de quarteirão, né? A pessoa... Ah, sempre tem gente que gosta de... E tem uma poder, personalidade, mas... Gosta de poder, né? De poder. É. Mas tem muito que gosta de arma, né? É, é verdade. Ele gosta de arma, então o outro falou em arma, pra ele já... É, fica tudo apoderado, né? É verdade. É. Eu acho que você falou a palavra chave, né? Então, Deus criou um mundo assim, que tem jeito pra todo. Todas as coisas tem jeito que gosta, né? Olha só, você tá falando uma verdade, viu? É isso então, mesmo. Então, se tu não gostar do amarelo, vai ficar tudo amarelo, né? Não é? É. Muito legal então, isso. Então, Deus... tem trabalho, tem coisa pra todo mundo, né? Tem coisa pra todo mundo, tem gosto pra todo mundo. Que legal. É. E o senhor, o que o senhor mais gosta de fazer na vida? O senhor fez? Eu plantei muita lavoura de batata, é. Só que eu era um pequeno produtor, entendeu? Então, como diz na gíria popular aqui em Buenos Aires, vou falar até uma conversa. Então, que quando os batateiros, as pessoas falam elite da batata, né? Elite da batata. O setorzão, aqueles... Sim, era os batateiros. Eu não, foi aquele cara comum, aquele cara assim, eu até me chamo, a turma fala os batateiros que é mais assim, sim, mas falar o batateiro truço. Truço? É. Ah, o truço, tá. Então eu era o troço, mas com todo respeito, fazer as coisas direitinho. Mas por que você não queria participar do poder, pelo jeito? Não, participava sim, mas só que eu não tinha, assim... A sua índole não era, não na era, personalidade, né? Eu sempre tinha um maquinário bom, uh-huh. Fui morador de semente, entendeu? Uh-huh. Eu conseguia uns barracão, eu importava semente do Chile, entendeu? Ah, você importava do Chile. É, uh-huh. Eu fazia... tinha encontro dos produtores, eu ia junto. Ah, o senhor ia? Mas não gostava de aparecer, sabe, entendeu? Ah, o senhor não gostava de aparecer só, mas participava das participava, coisas. Participava, né? Dava minha sugestão, uh-huh. os agrônomos gostavam de mim, entendeu? Pela sumidade da gente, né? Uh-huh. Então, eu mesmo trabalhava, eu era tratorista, eu era tudo. Ah, então quer dizer que o senhor não era daqueles que mandava os outros fazer, o senhor botava a mão na massa. Ela mesmo foi muitas vezes comigo. Junto, ajudar colher a batata. Ajudar a colher. É, a minha filha dentista também ia também. Ah, ela ia também? Ia também. E por isso que ela é trabalhadeira, né? Uhum. Porque ela via que... Aprendeu, né? Aprendeu, junto. Porque na época não tinha poderio de bancar ela no estudo, que nem... Então, ela era assim... Ela estudava e trabalhava na escola. Ela vinha aqui e levava blusa para ajudar vocês, né? Não, aí se virava. Para ela ter o dela. Ter o dela. Uhum. E eu pagava as mensalidades direitinho dela, tranquilo, que ela formou tudo, meus filhos formou tudo em escola particular. Ah, é? Porque eu não consegui. Isso fala o ensino superior, né? Eu não consegui, eles não conseguiram. Eu queria, faculdade pública. Eu tinha rapidez para se formar. Entendeu? Entendi, se eu queria que fosse logo, então. Fosse logo, então eu prefiro pagar que ficar esperando. Ficar esperando entrar numa pública. É. Hoje a batata falhou, né? Não tem mais. Ah, hoje aqui em Goiânia é muito pouca a batata. Ali Maria da Fé tem bastante ainda. Ah, mas tá muito pouco também. Eu conheço a região toda. É, bom, mas eu, que eu não conhecia, eu vi bastante. Tem até vários lugares que é entreposto, né? Que eles compram as batatas, eles transformam, transformam naquelas batatas chips, aquelas coisas. É. E eles devem ganhar 10 vezes mais, né? Mas aquela batata chips aí vai daqui mesmo, daqui de Goiânia. Porque aquela é o refugo da batata, né? Ah, porque não pega preço, né? É o refugo. Uhum. Mas aqui foi muito produtor de batata aqui na região. É Bom Brandão, Munhoz, Bom Repouso, uhum. E Poiuna e Maria da Fé. Hoje, qual que é o forte aqui? É o café, não? Ah, aqui em Bom Brandão... Ou não tem mais uma coisa? Tem de tudo um pouco. É. Aqui tem café, tem leite. E já foi maior o leite aqui. Tem agora moranguinho, tem... Morango. Tem morango. Uhum. Não é muito, mas tem. Sei. E tem o gado... E tem o turismo, né? Turismo. É. O que o senhor acha do turismo? Eu acho muito bom. Bom. Muito bom. É. Muito bom. É. E vem pessoas novas, cidades, né? O senhor gosta das pessoas novas? Porque muitas pessoas da roça, eles têm horror de turista. E eu como assim, cada pessoa parece na cidade minha, eu procuro... aproximar da pessoa. Eu tô vendo mesmo, porque o senhor gosta de gente diferente. A gente... O senhor quer conhecer, né? Saber. É. Então eu gosto das pessoas, uh-huh. Conversar com as pessoas. É. O pessoal da roça, muitos, né? Eles têm medo, porque vem com ideias diferentes, né? E os valores diferentes, né? É. E eles acham que é meio perigoso até, né?
É, tem quando lugar vai gente boa, vem gente ruim também. Vem tudo, né? É. Então, a gente não tem estrela testa pra adivinhar, né? É, mas saber escolher, na conversa. É. Se não conversar, você não sabe quem é a pessoa. Pela, né? A gente, graças a Deus, a gente é uma pessoa que a gente já vê na rosto da pessoa. Já lidou com muita gente, né? Já vê que se a pessoa é bom ou não. Eu também sei, ver bem depressa, viu? E como que eu, graças a Deus, eu toda a vida, às vezes saí e me apresentei, ninguém duvidou de mim. Porque a cara me conta que eu sou uma pessoa idônea. Né? Tá certo. Então, aquela cara sofrida da gente. É verdade, Já tem a sua história no rosto, né? É. Eu acho, falando sobre isso que você tá falando, uma vez uma pessoa falou assim que a gente não deve fazer operação plástica para modificar o nosso rosto, porque o nosso rosto conta a nossa história, conta né? A história, E aí a história fica apagada, né? É. Quem que vai saber? E negócio de tatuagem, essas coisas, também. Eu já vi que o senhor não tem tatuagem nenhuma. Eu não tenho nenhuma. É. Ah, eu gosto do meu corpo, então, Deus me deu esse corpo, eu gosto muito dele. O meu filho lá, o Tancredo? Ele tem tatuagem? Não, não tem. Também não? Não tem tatuagem, ele não tem cabelo comprido, não tem negócio, ele... Já fumou, já bebeu ou não? Ah, ele gosta de cervejinha, mas ele é moderado, bem social, né? Eu até percebi um dia que ele tava fumando um cigarrinho, eu falei, larga a mão disso. Larga a mão disso, essas coisas. Eu já fumei, então eu sou um palestrante, eu sei. É. Antes ou depois, né? É como que é ruim, né? O negócio de fumar. Como que o negócio fede, né? É ruim demais. Pois é, eu, graças a Deus eu também parei. No dia que eu decidi, eu parei de fumar nunca mais. Eu já fumava um pouquinho, só pra juventude, né? Mas já faz mais de 40 anos que eu parei. Graças a Deus. Que bom. E eu sou uma pessoa assim. Então eu me cuido da saúde. Sim, é importante. Me cuido da saúde. Faço caminhada. Ah, caminhada, todo dia. Hoje eu fui fazer caminhada. Ah, por isso que você falou 9 horas, né? É, 9 horas. Pra dar tempo de fazer todo o seu ritual. Aí eu até levantei mais cedo hoje, quando era 8 horas eu tava aqui. Eu já tava aqui. Se eu soubesse, eu tinha vindo mais cedo também. Então? Mas é que a Silvia falou 9 horas, eu vou 9 horas lá então. Mas deu tudo certo. Seu Valdomiro, nós vamos lá no seu Zé Roberto, mas ele falou que é só 1 hora da tarde. 1 hora da tarde? É, então, eu tenho que ir lá na pousada, vou pegar a luz, talvez a gente vá almoçar em algum lugar, depois eu apareço aqui meio de meia, mais ou menos, tá bom pra vocês? Tá bom. O senhor vai lá com nós? Vou. Então tá bom. Eu levo o senhor lá e o senhor fica conversando com ele lá. Ah, porque você vai com o seu carro e volta então? Porque daí você tem a história disso aí, né? Tá bom. Eu pensei que talvez o senhor quisesse ficar junto lá com ele. Não, você tem a história disso aí, mas aí vai ter a interferência na história. Acho que no seu caso ia ser bom se o senhor ficasse lá. Seu Valdomiro, a Silvia falou pra não esquecer de falar da Dona Dita, que é a mãe de leite de várias pessoas, que mora aqui perto da rua. É, Dona Dita é a... Dita, no, ela falou um nome, é Dita alguma coisa. É Dita do... É que agora eu preciso... Dito Geraldo Vicente? Deixa eu ver aqui, eu vou olhar aqui na que tá na conversa, que eu vou ter que desligar a filmagem aqui. Então, ela falou dessa Dita Costa. Será que o senhor me levaria lá agora? Leva. Só pra dizer quem que é? Ou se não, o senhor conta dela, que eu acho que não vai dar tempo, se a gente começar... Mas a Dita Costa é um mundo. É uma pessoa maravilhosa. Então, mas aí não vai dar tempo de eu entrevistar ela, porque senão eu tenho que voltar lá ainda na pousada. O senhor passa ali, é mais pertinho aqui. Não, mas eu não posso... Aí se eu começar a conversar, eu já começo a perguntar e não para mais. Eu queria que o senhor falasse um pouco dela, que uma próxima vez talvez eu venha aqui. A Dita Costa é a maior que desceu na rua aqui, 200 metros de casa aqui. Isso, ela falou. É. Por que que ela é famosa, então? Ela é muito simples, né? É simples. Ela é negra, né? Uhum. Mas ela tem uns 70 anos. 70 anos. É. Nossa, mas todo mundo gosta dela, adora ela. É simpática. Nossa, é uma simpatia. Eu acho que eu vou ter que voltar aqui, então, porque... Ela é muito simples demais, muito simples. Parece que ela foi mãe de leite de várias crianças, é isso? Você não tá sabendo a história? Não, ela tem um filho só. Ela tem um filho só? Mas esse negócio de mãe de leite, eu acho que... A Silvia que falou pra mim. É, mãe de leite serve no bom sentido falar que ela é amiga de todo mundo. Entendi, sabe? É, todo mundo ali, passa ali, adora ela. É. Ah, mas então deixa pra outra vez. Que é a simplicidade dela. Simplicidade, tá certo. É. Então, seu Valdomiro, é isso. Vamos encerrar nossa história aqui. Quem sabe eu volto uma outra vez, porque eu sei que o senhor tem mais história. Tem muita história. Tem, né? É. Ah, então... Assombração, já que nós estamos aqui no... Assombração, meu pai contava a história de assombração. Mas o senhor nunca viu?
Não, eu cheguei a ver uma vez assombração, mas não cheguei a ver, cheguei a ver o barulho. Chegou a ver o barulho e achou que era assombração. Não, eu acho que até era mesmo, porque que foi muito... O pai que contava meu mais. Meu pai contava, quando eu tinha mais ou menos 19, 20 anos, que ele levava a galinha para socorro, sabe? Que ele morava lá na... Levava o quê? Dois balaios assim do lado do cargueiro. Ele morava lá na Ponte Nova, sabe, nos Cardoso. Uhum. E ele comprava galinha e criava galinha também e levava para socorro, né? Deixa eu perguntar uma coisa pro senhor. Alguém me falou que levava galinha assim também, com vários andares dentro do balaio. É isso mesmo. É isso mesmo, com portinha assim. Porque daí cabia mais, né? Cabia mais, E daí isso que ele contava, eu não sei bem detalhe, ele contava em detalhe, eu escutava ele contar. É. Daí isso que ele lá tinha passar no bairro lá do Silvio Martins, subia lá, de lá em socorro, é mais ou menos uns 18 quilômetros. Foi mais ou menos no ano 1928, por aí. E ele devia levar mais na fresca ou de noite, né? Porque levar de madrugada. De madrugada, para chegar no mercado de manhã. Daí tinha um sujeito, acho que tinha que pegar o cavalo, ele pra cá, morava para cá da água e ele ia pegar o cavalo para lá da água, sabe? Uhum. E daí ele vinha com o cavalo, arreava para ir pro socorro. Daí na hora que ele passava a água, jogava a água nele. Parece que tinha uma pessoa lá. Mas peraí, mas como que passava as galinhas então? Não, mas esse é outra pessoa. Ah, outra. É uma outra pessoa. Então, tá. Que foi verídico a história. E daí a pessoa vinha, trocava a roupa, de novo voltava lá, jogava água nele de novo, um bar d'água. Nem quando a pessoa pegava um bar d'água e jogava, não tinha ninguém, sabe? Que estranho, né? Daí ele voltou várias vezes pra trocar roupa, mas aí não tinha mais roupa, né? Daí você foi moiado mesmo pra socorro, né? De madrugada, cedo. Uhum. Né? Deve ser antes, mas seu dia. Deixa eu ver se eu entendi. A pessoa tirava a roupa e levava a roupa... A pessoa ia, ela pegou o cavalo, sabe? Pro lado do rio. É. Daí nele, na hora que ele vinha arraiar o cavalo, tava tudo bonitão pra ir pro socorro, de roupa nova, passava, jogava água nele. O bar d'água nele. Que história. Daí ele voltava pra trás, trocava outra roupa e ia jogar de novo. Daí não tinha mais roupa pra trocar, que tinha um acabou, de roupa. Desistiu. Daí acabou indo moiado mesmo, né? Sim. Daí que ele ia voltando mais tarde, 3 horas da tarde, né? Ou 4 horas da tarde, né? Porque ia lá fazer os afazeres dele. E voltava, que 18 quilômetros não é perto, né? É. E daí ele voltava, daí que a hora que ele ia descendo o morro pra chegar no rio de novo, que ele alcançou um sujeito, sujeito bem arrumado, sabe? Sujeito assim, tipo uma pessoa social, bem calçado, roupa tudo limpa, sabe? Sujeito claro. Daí ele desceu conversando com o cara. Daí ele perguntou pro cara, como é que é o seu nome? Daí o cara falou, me chama Afonso. E daí ele desceu conversando assim, de boa. E daí a hora que chegou lá na água lá, esse cara resolveu dar um... juntou no rabo o cavalo, o Afonso, juntou no rabo o cavalo e derrubou o cavalo com ele e tudo, e esfolou ele, sabe? Esfolou ele e o homem ficou tão machucado lá e o homem sumiu, entendeu? Esse Afonso sumiu, sei, entendeu? E esse cara ficou vários dias, o povo fazendo visita, depois ele ficou na cama. Uh-huh. Ele ficou tudo arrebentado. Ele nunca viu falar ninguém, quem que era esse Afonso. Quem... Ninguém nunca viu falar quem que era esse Afonso. É. Mas não apareceu para outro. Não apareceu mais para outro. É, só para essa pessoa. Só para ele, né? Isso eu ouvi o pai contar muitas vezes. Só que o pai contava com mais detalhes. Mais detalhes, né? Então, com essa história faz mais de 45 anos que eu vi falar pela última vez. Uhum. Eu ouvi contar várias vezes. Mas é uma história muito emocionante. É diferente essa história. É uma história emocionante. Nunca escutei, não. Nenhuma porque parecida. A pessoa jogou água duas vezes no cara. É. E depois, na hora que ele vinha vindo, o cara apareceu ao vivo com ele. É. E vinha com uma boa conversa, tudo certinho, os dois conversando. É, porque às vezes a gente escuta história, aqui eu escuto na Bahia, escuto no Paraná, é a mesma história, né? Ah, mas sim. Essa que você está contando... É diferente, nunca... né? Diferente, nunca escutei, não. É. Pedro Malazarte, o pai contava, não? Quem contava muita história do Pedro Malazarte era o Vicente Venâncio, esse que trabalhava com nós lá, sabe? Esse que era... Ele contava muita história. Ah. Eu conto a história do Pedro Malazarte, só que eu sei pouco detalhe agora. Eu conto a história do Dr. Joaquinzinho. Joaquinzinho. É uma história que ele contava a primeira parte, né? Mas a primeira parte dele ia umas 3 horas pra contar.
Três horas? É. Ele contava essa história. Quem contava essa história, antigamente eu ouvi falar que tinha um contador de história aqui na até morou na casa do pai, né? O tal de Zé Mugilo. Esse Zé Mugilo era professor já. O senhor escutou ele? O senhor já não, eu conhecia? Não, escutei, não escutou eu ouvi falar dele. Uhum. E esse Zé Mugilo, na época que eu nasci, eu acho que ele estava já bem de idade. Ele chegou a morar na casa do pai, uhum, porque ele era professor já. Então, naquele tempo, tinha muito filho, o povo tinha muito filho e não tinha escola. Então, contratava um professor. Contratava, isso mesmo, é. Então, na casa do meu pai mesmo, não foi do meu tempo, mas essa professora que morou lá em casa, duas professoras que morou lá em casa, ela me pegava, eu, sabe, quando era criança. Ela chamava... eu conheci muito ela, até teve aqui em casa, já é falecida já. Era a tarde de Inês. Inês, que era irmã do Calhoto e do Luquinha aqui de Bueno. E tem as irmãs dela aqui também, que moram aqui em Bueno. E ela era filha de uma comadre da minha mãe, do meu pai, do Zé Goizinho. E lá em casa tinha lá esse Genor, essa irmã Noêmia, na época. E, então ela ia dar aula, sabe? Então ela ficou muito amiga nossa. E tinha uma antes dela, que morou lá em casa também, chamava de Luzia do Tonico Barbeiro, que morou lá em casa, veio contar muita história dessa Luzia. Era professor. Mas isso eu não lembro. Não lembro, não, não lembro. Essa era já... Mas era comum, né? A pessoa à noite, chegava à noite, roda o fogão. E antes dessa história, antes desse pessoa morar lá em casa, que eram as duas moças, então morou um tarde de Zé Mugilo. Sei. E Zé Mugilo era contador de história, né? E professor também. Professor também. É. Ele que contava as histórias, que ele não gostava de interromper essa história dele. Ah, é? Ele era um senhor, já. Se algum falava pro meio, que ele ficava louco da vida. Então, a hora que eu contava a história, para ficar tudo em silêncio. E esse Vicente Venâncio contava a história para nós, do Zé Mugilo, né? O Vicente Venâncio que contava o Zé Mugilo. Entendi, tá. Então, eu ficava bom ver a pessoa contar uma história durante 3 horas sem esquecer, entendeu? Não, o pior era os outros não poderem falar nada. E esse Vicente Venâncio contava a história e falava, só tô no meio da história, só que a última parte ele não contou. Ficou sempre faltando. Sempre faltando a última parte. Nossa. Antigamente não era comum ter homem de professor, era mais as mulheres que eram, né? Não, eu conheci outros professores meu. Conheceu também. Conheci, na casa. Então era comum, sim. Era comum, sim. Eu que nunca ouvi falar, então. Os professores ficavam na casa. Então, ele ficava na casa, tinha a ordem da aula, sabe, certinho? Uhum. Daí ele... Mas aí não chamava os vizinhos? Chamava os vizinhos também. Isso, reunia tudo, né? Principalmente quem tinha casa grande, né? Tinha um lugar mais grande. Aí oferecia casa, né? Tá então, ensinava mais assim, o básico. Escrever as palavras, juntar as letras, né? Que é o que precisa, né? As contas e as palavras, né? Se a pessoa for inteligente, quer aquele ali já quanto basta, né? Não é? Eu sempre achei isso mesmo. Eu tenho o quarto ano primário, foi concluir em 71. Uhum. Mas praticamente é o básico meu, né? Isso... Eu só não aprendi a falar direito, porque a gente só conversa com pessoas simples. Aqui na minha cidade. Como? O senhor fala direitinho. Não, mas a gente não fala assim. Só o sotaque que é de mineiro aqui, né? A gente não fala aquelas palavras assim. Difícil, né? Eu falar melhor. Milho. Milho. Fala mil, né? Não, tem gente que vai falar. Eu tenho uma piada que sempre conto para as pessoas. Tinha uma senhorinha que foi comprar um milho, né? Semente de milho, né? Ou milho para dar para galinha, né? Na agropecuária. Mas que ela chegou aqui a simplicidade dela e falou assim pro atendente, você tem milho? Daí assim, ela falou, não, milho eu não tenho, eu tenho milho. Diz que ela pegou e ficou nervosa, falou, não, eu não vou vir comprar mais aqui não. Vocês não tratam a gente aqui com respeito. Aqui não é escola, eu falo do jeito que eu quiser. Né? Pode crer. Então eu criei naquele sistema de falar as palavras assim, mas tirando os L. Que é mais fácil de falar, né, na verdade. Antigamente, o meu pai mesmo nunca falava carnaval. Carnaval. Carnaval, entendeu? Então, né, quando ele falava carnaval perto dele, ele pegava, você tá enjoado, hein? Você tá enjoado. Então, né, pegava, tinha vergonha dele, né? Uhum. Tinha vergonha dele falar, dele corrigir nós, você tá enjoado. Tá certo. Então, né, aí... Vocês falavam do jeito comum jeito, mesmo, né? Eu aprendi, né? Falar milho, falar carnaval, as palavras tudo. Falar Daniel, falar Daniel, entendeu? É. Então era assim que as palavras eram usadas. Uh-huh. Hoje, assim, não tem mais
Hoje a gente, então quando ia chegando assim, assim, falava uma palavra enjoada, falava uma palavra certa, então né, os irmãos falavam assim, você tá gastando, hein? Tá gastando. É. Muito engraçado. O seu Valdomiro, e hoje? O senhor usa internet? Usa internet. O senhor usa internet? Depois usa a internet. E o que o senhor procura na internet? Ah, eu gosto de tudo. Eu gosto das histórias do senhor, das histórias assim. Assiste outros canais de roça também? Assisto. Lembra de algum assim, de cabeça, que o senhor assiste mais? No momento agora... Tem vários canais. Mas tem vários, né? Tem vários, é. Tem um... O senhor não gravou lá em Monte Belo? Monte Belo, eu acho que não. Às vezes alguém gravou e colocou no meu canal. Assim, eu abro meu canal para vocês. E lá eu vejo o negócio de carro de boi. Tem lá um tarde de seu Chicuta. Ah, eu acho que foi, eu já sei quem foi, o Jean da Roça que gravou. Eu acho que foi isso. Tem aquele povo que trabalha lá, aquela mulher que trabalha na roça. Eu acho muito legal aquilo lá. É isso que o senhor gosta de assistir, gosto né? Assistir, é. E ele fica horas aí. Eu tenho umas histórias que o senhor contou lá em. Em Brasópolis? Eu não contei nada, eu só pergunto para os outros contar. Não, eu não sei contar. O pivô da história. Eu sei. O pivô da história. O lugar tem moinho de pedra. Isso, né? É. Inclusive, ontem o senhor estava falando lá no. Lá no Jurandir? Jurandir, a minha cunhada tem um monjolo. Ela tem? É, inclusive. Mas ela está em uso? Está em uso. Ah, mas então nós vamos trocar a informação aqui, que eu quero ir lá também. O monjolo é o meu. Essa. Minha cunhada, que é a Amélia, ela tem 90 anos. Aonde que ela mora? Ela mora indo pra Munhoz aqui. É? Ela é esposa do Guilherme, meu irmão. Nossa, mas o que eles fazem? Farinha, né? Não, farinha não faz. Ou é pra descascar café? Descasca café. Descasca café. Eu, pelo sei que ela gosta de cuidar das coisas, o Munhoz tá funcionando direitinho, é só sujar a água. Entendeu? Uhum. E ela, inclusive, é irmã desse rapaz lá. Mas tá na época de usar agora, né? Porque o café tá secando agora, né? Não, mas lá eles compram o café já em coco, né? Vai limpar o café, né? Ah, tá. Eles compram o café. Deve ter que ter uns pés de café lá no quintal. Uhum. Ela é muito trabalhadeira, né? 90 anos? Tem 90 anos, ela anda arcadinha. Ah, meu irmão tem 87 ou 88. 87, meu irmão, mas não quero. O senhor falaria com eles pra ver se eles estão. Porque hoje eu vou embora pra Socorro, entendeu? Ah, sim. Mas eu posso voltar outro dia. Olha, mas ele gosta de. Ele gosta? Ele gosta de carro de boi, ele. É. Ele de repente o senhor vai lá comigo. Ele é brincalhão. Ah. Ele é brincalhão. Ah, que legal. É. Tá bom. Inclusive, ele é irmão desse rapaz que falou que tem o monjolo lá em Munhoz. O Miguel Baião. Sei, Miguel ele falou não, Baião, é isso mesmo. Miguel não, é Baião, né? Manuel Baião. Baião. É irmã dele. Então tem dois monjolos lá, não? Não. Esse outro lá é Munhoz, né? Tá. Indo pra Socorro, o bairro do Baião. Ah, é verdade, tá, e esse é verdade. Que é no Cigano. Isso, é. No Cigano, é. É que eu tô bobo com a quantidade de monjolo e de moinho que tem por aí, né? Então. Depois que começou a falar, apareceram muitos aí, né? Então, é. Que legal. Ô, seu Valdomiro, eu tô com dó de desligar o celular, mas parar de conversar aqui, mas eu tenho que seguir o meu roteiro, né? Então eu quero agradecer ao senhor, dona Dorvina. Dorvalina? É, mas ela Dorvinha, falou que ela fala... Dorvinha. É Dorvinha. Eu tô falando errado, né? Ô, dona Dorvinha, obrigado. Eu tenho até uma fotinha aqui no cartazinho do gato. Mostra, então. Eu vou procurar lá. A senhora pode mandar pela internet também pra mim, pelo zap. Eu pego o telefone de vocês, então. Isso. Tá bom? A senhora pega o meu. E eu vou procurar. Eu mando as fotos, senhor. Eu tenho as fotos do meu... Manda logo, viu? Eu tenho as fotos do meu tetravô aqui. Tem? Não, mas tá onde? Tá no celular. Tá tudo no celular? É. Então, vou dar o meu número pro senhor. Certo. Aí você já manda pra mim. Tá, eu vou marcar o número pro senhor aqui. Tá bom, você vamos. Tem aonde gravar? Eu tenho no celular mesmo. Se tá no celular, tá fácil. Do pulo do gato? Não. Não, do tá, o bisavô, acho que dele falando. Ah, sim. Ah, entendi. Legal. Então, é o jornalzinho que eu tenho, ele é... Fazia o cartaz, né, da época do Arraiá do Zé pra Bagunça. Pra divulgar, né? Aí tem lá a fotinha da... Arraiá do Zé Bagunça? É, o Arraiá do Zé Bagunça. O senhor não sabe? Eu não sei de nossa, nada. Nossa, mas isso aqui é... É famoso? Nossa, é que eu não sou daqui da região, né? Todo ano. É um senhorzinho, morreu. É um carnaval que tem aqui? Não, ele morreu em 2009. Em 2009. É. E o Zé Bagunça, ele toda vida gostou de festa, entendeu? Sei. Ele dava quentão de graça pro povo, batata doce, pipoca, e fazia festa. Mas então era festa junina? Festa junina. Ah, festa junina. Daí ele criou tradição na cidade da festa da bagunça.
Ai, que legal. Daí ele levou pra praça. Levou pra praça. E ainda existe a festa, então. Existe a festa, é, nos mesmos todo dias. Ano, todo ano. Tem uma baguncinha. Há mais de 30 anos. Que legal. É, já é o 13º. 13º quinto já. Mas não é de graça mais a comida, né? Não, agora não é de graça. Agora a festa, agora tem barraquinha, tudo é... usa pra... Beneficente. Beneficente, é. Tá certo. Então vem gente da região inteira. O único problema da festa é que aí é muito frio demais. É, pro frio, né? É, na época do... É. Mas isso não é problema, porque daí acende a fogueira, né? É, mas a gente que mais... Que nem eu, por exemplo... Né? Já sente muito frio, né? É. E a gente tem que cuidar mais da saúde da gente, que dá um grito forte. Verdade, né? Beleza. Então a festa dele é... Tem catira, tem quadrilha. Aham. Tem... É animada. Muito animada, demais. Mas ao vivo tudo, né? Ao vivo, música ao vivo. Festa dele é excepcional. Legal, então tá bom. Ô, dona Dorvini, a senhora segura o celular que eu quero dar um abraço ao seu marido. Uhum. Tá chegando aí? Tá. O senhor é muito simpático, eu gostei demais. Obrigado. O senhor que é simpático. Eu não sei de quem foi a ideia, se foi sua ou da Silvia, de pedir pra eu vir aqui, mas foi muito legal. É, eu falei pra Noemi, manda ele aqui que eu gosto de conversar com você. É. E foi muito bom. Eu acho que o senhor é muito simpático e gosta, dá pra ver que o senhor gosta de conversar e dá pra ver que tem mais história aí. Tem muita história. Fico com vontade de voltar aqui. Então. Tá, obrigado. É, então. Vem de novo, véio. Pode vir, né? Então, de braços abertos pelo senhor aí. Obrigado. E a senhora, muito obrigado também. Ah, que isso? Pela comida e pela simpatia. É, mas o senhor não comeu nada. Mas olha o meu tamanho. O senhor é... Oi. Você tomou de radialista, né? Na verdade, eu tinha uma rádio comunitária na cidade, sim. E eu vi a oportunidade de divulgar uma coisa que eu gostava, que era as histórias, que é a mesma história que eu conto hoje, né? E aí eu comecei com isso. Era um gravadorzinho, mas não tinha imagem, né? Era só o rádio, né? É só o som. E aí foi a partir disso que eu descobri que tinha internet. Depois eu falei, vou fazer esse trabalho na internet também, porque... A internet vai pro mundo. É muito bom, né? A rádio fica aqui em roda só, né? Qual que eu for abrir a internet e fala bom dia, boa noite e boa tarde. Não, mas não é ao vivo, né? O meu programa não é ao vivo, né? Então, mas a gente tem pessoa vindo a qualquer hora, né? Eu tenho que falar isso. É. Tem que falar os três, é verdade. É, agora entendi. Tem que falar todos, porque não sabe que hora que a pessoa vai ver. Tem uma pessoa lá no Japão que tá dormindo agora, mas daqui... Quando for meia-noite, ela acorda e vai... É verdade. Você sabe que às vezes eu tô ao vivo, às vezes, e tem gente... Ah, eu tô no Japão, na Austrália, e lá... Tá anoitecendo e aqui tá amanhecendo. É bem isso mesmo. É. Então tá bom, vou desligar o celular, gente. Uhum. Obrigado. Obrigado eu.